Olá pessoas, boa... <laughs> me enrolei todo. Boa noite, boa tarde, bom dia para quem estiver vendo depois. Tamo junto. E aí hoje, boas vindas à live de Python. Vamos começar mais uma live incrível de Python. Espero que seja. E eu vou esperar daquele feedback assim básico. Se tá tudo bem, se o som tá legal, se o vídeo tá legal, antes da gente começar e ver se tá tudo certo. Oh, boa noite a todo mundo que tá aqui, tem bastante gente, tem mais pessoas do que like, eu sempre friso isso porque é uma métrica importante essa pro YouTube. -son. E é isso aí. Vamos começar. Todo mundo. Oh, o Feliz já me deu ok. Então, se tá tudo certo, eu tô liberado pra começar isso aqui com vocês. ah Bom, hoje a gente vai falar sobre TK Inter. E faz... Um tempo que eu queria falar sobre TK Inter, mas TK Inter sempre é um assunto um pouco polêmico quando a gente fala sobre ele. Mas eu gosto bastante. E esse é o logo do TK Inter, pra quem viu a thumb e não entendeu aquele negocinho, achou que eu tava tentando fazer um. um, um grego assim, Deus grego? Não, na realidade é. <laughs> é esse é o loguinho do, do TK Inter. E. bom. Vamos lá. Por onde a gente vai começar isso aqui? Se tá todo mundo já me deu OK, se tá tudo certo, tudo massa, eu vou partir para os meus slides. Uh, legal. Eu comecei isso aqui com uma pesquisa no Twitter fazendo uma brincadeira, né? Porque tem, tem muito um estigma assim do TK Inter, que é um toolkit de fazer janelas e tudo mais. Eu sei se que vocês já estão familiarizados com TK Inter ou quem nunca viu TK Inter é inclusive interessante pra quem nunca viu, por favor, me responda tipo assim, eu nunca vi TK Inter, eu nunca fiz uma interface na vida, ou tipo por favor, eu preciso saber dessas coisas pra gente saber uh, eu preciso agradecer aqui o Lucas que me mandou um super chat maravilhoso obrigado querido, ó um beijo para vocês eu espero que a imagem tenha ficado um pouco melhor agora, tipo, eu dei uma arrumada na lente aqui, e acho que Deu uma melhorada. E aí perguntei, assim, muitas pessoas elas ficam com esse estigma. Nossa, o TK Inter é um esquema de janelas. Eu já vou começar com esse assunto porque eu acho que... Ele é um pouco mais polêmico. para quem nunca viu, tipo assim, TK Inter é um sistema built-in do Python que serve para fazer criação de janelas e tudo mais. E esse é um exemplo de uma janela construída com TK Inter. Então aqui, esse é o um projeto que a gente vai desenvolver hoje. A gente vai começar... A conversar sobre como construir essa janela, porque a gente sabe código, a gente sabe o básico de código, mas, tipo assim, como é que a gente manifesta isso numa interface para que uma pessoa pode, possa usar no desktop, ou possa usar, sei lá, no mobile, ou possa usar na web? Tudo isso tem a ver com gerenciamento de Widgets, que são esses componentes que fazem as janelas existir. Então, eu fiz essa pergunta aqui, pô, alguém chuta o que, que era? 30, 33% das pessoas falaram que era Kivy. Outras falaram que era GTK, QT, TK. Então, massa. Esse, esse é o TK que a gente vai fazer hoje. Esse é o projetinho, espero que eles cheguem no final com vocês. E a ideia é que a gente desenvolva esse tradutor hoje. Então, massa. Então, antes de tudo, eu queria fazer uma explicação sobre os temas que vão passar. Depois, se alguém quiser marcar aqui embaixo, olha, X Minuto falou sobre TK Inter. Depois, falou sobre como montar interfaces e tudo mais, porque é massa. Então, o nosso roteiro hoje, a gente vai entender o que é o TK Inter, o que é um toolkit, né? Porque o TK Inter vem de TK, ou como se pronuncia em inglês, eu fui procurar, é TIC. TIC, igual quando a gente fala do relógio, TIC, TAC, TIC. E o que é o TK, o que é um toolkit, o que são widgets, nossos primeiros exemplos, para a gente entender mais ou menos como que isso funciona, de onde vem, para onde vai, como fazer, sabe? Tentar entender esse mundo de janelas. Depois a gente vai falar, vai passar um pouco sobre uma parte onde a gente vai montar interfaces. Eu quero mostrar para vocês o pai Gubu, que é um RAID, que é um um sistema de desenhar janelas com cliques do mouse, né? A gente não precisa escrever tudo em código, dá para clicar e falar, olha, aqui tem um frame, dentro disso tem uma coisa. A gente vai falar sobre o pai PyGubu. Depois a gente vai codar nosso projeto, porque eu acho que é massa a gente fazer uma coisinha para a gente conseguir exemplificar. E depois disso a gente vai falar sobre como estilizar componentes e como usar temas, como o ttk-bootstrap, o ttk-teams e mais algumas coisas. E, por último, a gente vai converter isso num executável. Eu coloquei aqui um .exe, mas não literalmente, porque eu uso Linux e a gente pode usar no Linux, no Windows, vai funcionar do mesmo jeito. E a gente consegue gerar um executável e entregar isso. Falar, olha que legal a aplicação que eu fiz, e mandar para uma outra pessoa. Então, acho que vai ser massa, vai ser um momento divertido, porque a gente vai passar pelo ciclo... Total de como essa coisa funciona. Então, antes de tudo, eu tenho que fazer esse jabá aqui, porque sim, porque é por causa disso que a gente existe, porque tem a campanha de financiamento no PicPay, no Apoia-se, tem pessoas que me fazem pics, pessoas que me mandam super chats, membros do canal. Então, eu tenho que mandar um beijo para todo mundo que faz isso, porque muito obrigado, porque vocês fazem isso aqui acontecer, esse projeto ser viável, ser possível. E se você quiser, considere se tornar um apoiador do nosso projeto, sei lá, 5, pode mandar um pix de 10 centavos, tá tudo bem. O importante é um pouquinho de cada um a gente faz esse projeto existir e melhorar tecnicamente e de todas as formas. Então, e agora é o momento que eu falo, deixa o like aí no vídeo e tal, tudo mais, para vocês não esquecerem, porque o YouTube me cobra essa métrica, se você estiver vendo isso depois, dá uma comentada aí. Opa, passei por aqui para aprender um pouco de TK Inter. Para YouTube reconhecer e dar uma ranqueada nisso aqui, para isso chegar em mais pessoas, um conteúdo de qualidade. E tem que agradecer a todo mundo, né? Do Acácio Anjos até o Yuri Barros, passando pelo Érico sempre. <laughs> eu só arrumar esse assento. Agora eu consegui colocar mais gente, todas as pessoas, tipo, que estão no YouTube, no Apoia-se e no PicPay estão aqui contempladas. Então, muito obrigado por fazer esse projeto ser viável e possível de existir. Então, massa, vamos começar com o TK Inter. <laughs> o Cid fez um comentário aqui que eu achei bem legal. Aí, b c d t k <laughs> É exatamente isso aqui. O Marcos já falou que de interface já se aventurou com o PySimpleGui, PySim e o PySimpleGui, ele usa o TK Inter por baixo dos panos. Então, ele é uma interface que usa o TK Inter. Então... É legal, tu já viu lá, agora a gente vai ver como fazer isso da maneira clássica ou da maneira tradicional, como se faz em Python. Bom, antes de tudo eu preciso começar e falar com vocês sobre o que é o TK Inter. E eu acho que nada melhor do que para explicar um sistema gerenciador de janelas ou um toolkit gráfico, a gente vai conversar sobre isso. É um exemplo, esse aqui é o Guitar Tuner, quem quiser ir lá entrar depois nesse projeto, tudo isso aqui é feito com TK Inter, então... Algumas pessoas não gostam muito do TK Inter porque ele parece velho ou algo do tipo, algo que o valha. E aqui a gente tem essa ideia de um sistema, um gerenciador de janelas que faz muito sentido e é muito bonito. Isso é um afinador de guitarra ou um afinador de qualquer outra coisa que você quiser dizer. E aqui tá bem representado de uma maneira bem bonita. Então vocês podem ver que o, que o TK Inter ele é poderoso, assim... Dá para criar temas bonitos, embora o padrão que a gente vai desenvolver seja um pouco feio. A gente vai melhorar isso com o passar do tempo e vai ser bem divertido. Então, eu preciso explicar para vocês o que, que é o TK Inter. TK Inter, ou TK, ou TIC, ou várias outras coisas, como a gente pode parar para pensar sobre isso, é Toolkit, significa literalmente um conjunto de ferramentas. A gente costuma traduzir como uma caixa de ferramentas. Tool é ferramenta, kit é um conjunto de coisas, né? A gente costuma usar Kit em português. Então, o Toolkit é um conjunto de ferramentas. Então, a gente já vai desvendando esses nomes, porque eu, eu acho assim, eu tenho essa impressão de quando a gente está aprendendo um pouco de computação, geralmente quem costuma usar o, o TK ou tentar aprender um pouco sobre interfaces tem uma dúvida, assim, porque, Pô, por que isso chama TK? E o que é GUI? E o que é Widget? Sabe, tem muitos temas que são bastante confusos e. São difíceis de entender no futuro, assim, ou mesmo sabe, são coisas que eu falo: "Ah, eu, isso aqui eu vou deixar para entender depois", ou qualquer outra coisa do gênero. Mas na realidade, a, a hora é tipo de tentar desvendar esses temas, esses termos e fazer um glossáriozinho básico aqui. Eu tenho que agradecer aqui ao Gilson. Gilson, muito obrigado pelo seu super chat. Eu vou ficar aqui de pertinho assim para mandar beijinhos. Gilson, obrigado aí, valeu pelo super chat o Pythonando também pode fazer um anúncio cara por favor fica à vontade o que tu quiser divulgar aí pode falar ah e o Cemil também muito obrigado pelo super chat obrigado vocês todos eu adoro <laughs> adoro receber super chats porque isso vocês podem pensar que não mas isso paga as contas e, e o Felipe também veio aqui, vou também dar um beijo. É, eu, desculpem por tantos beijos na sequência. Mas é que eu tenho que agradecer, sou muito grato a todas as pessoas que fazem isso. O ADM da Paicode BR aqui passando para dar um alô, Felipe. Muito obrigado. O Paicode BR é um canal no Instagram muito legal que ele tem e é muito massa quem quiser se inscreva lá. Então, massa. Um toolkit de ferramentas é basicamente essa caixa de coisas para fazer GUIs, GUIs. Como você preferir chamar, GUI, sei lá, várias pessoas chamam isso de vários nomes diferentes. Então, GUI é basicamente Graphical User Interface, que é uma interface gráfica para usuários. Então, ó, vamos pensar, o TK Inter é um toolkit para montar GUIs, ou seja, é uma caixa de ferramenta que tem coisas que a gente pode criar interfaces para que pessoas possam usar. Uh, se alguém tiver aqui um pouco, eu estou indo bem devagarzinho assim, porque... Eu queria que todo mundo conseguisse me acompanhar hoje. Então, o TK é um toolkit, originalmente, ele é escrito em. em TCL, <laughs> que é o TCL, que é uma outra linguagem bem antiga já para construir essa coisa. Então, o TK Inter é uma ideia de trazer todas as coisas do TCL ou do TCL para dentro do Python, e esse port foi feito pelo Guido. O Guido Van Rossum, que é uma pessoa sensacional, o criador do Python. E ele já vem embutido no Python, ou seja, todo mundo que tem o Python na máquina, se você tiver o Python instalado, você já tem o TK-Inter. Um exemplo legal que eu gosto do TK-Inter é uma coisa que todo mundo tem e que a gente pode usar sempre e que é muito legal, que é o Idle. Quando a gente não tem um editor de texto preferido, a gente programa no Idle. Que é. Uma interface do próprio Python que você pode programar aqui. Então, você vem aqui, cria um novo arquivo. Todas essas coisas aqui são feitas com TK. Então, ah, sei lá, from pprint import pprint pprint, sei lá, qualquer coisa. Importei o pprint por, sei lá, por algum motivo. Eduardo, e aí a gente aperta F5. Beleza, quer rodar? Eu vou salvar isso aqui como, sei lá. A.py, só pra gente brincar e, oh, e ele printou aqui na tela Tá vendo essa, esse ambiente de desenvolvimento Que é o idle, ele é feito com TK, então tem várias Coisas que são interessantes e é, é muito legal, assim Então, a gente não vai chegar num exemplo Tão complexo quanto esse aqui Do, do Guitar Tuner, mas É muito legal para vocês verem as possibilidades Que o O TIC Permite que a gente chegue lá Então, massa uma coisa que a gente precisa entender aqui é um outro conceito. A gente entendeu o que é GUI, né? Que é Gráfico User Interface, o que é um Toolkit. Mas basicamente, o que a gente tem para programar e quando a gente escolhe coisas para fazer isso são WIDGets. E WIDGets são, é, sei lá, uma junção de duas palavras, uma que é Window e outra que é Gadget. E Window é janela, né? Então é um sistema gerenciador de janelas, tipo como, sei lá, esse terminal que eu tenho aqui. Ele tem uma janela. A gente tá aqui, ela flutua no meu sistema operacional e tudo mais. Então qualquer coisa que eu abro aqui, um browser, esse próprio slide, são janelas. Então, um widget é um window gadget. Ou seja, gadget é um negócio para engenhoca, sabe? Um bagulho, sei lá, uma tradução interessante, é um bagulho, uma coisa, sei lá, um Não sei como traduzir isso aqui. Um emaranhado de coisa, sabe? Então, Widgets são coisas de janela, bagulhos de janela, ou qualquer coisa que você quiser dar um nome para isso. Então, esses componentes são usados para construir as interfaces. Então, a gente constrói interfaces usando esse toolkit de Widgets. Né? Então, são várias ferramentas que fazem com que a gente crie várias janelinhas e tudo mais. Então, é muito legal. Então, por exemplo, o que é um Widget? Né? Um botão é um Widget, uma janela é um Widget, uma caixa de texto, um menu, por exemplo, tudo isso são Widgets. Então o TK é um toolkit de Widgets para construir keys. É um treco. Boa, gostei. O Luiz falou aqui é um treco, é um monte de troço. É legal, a tradução de Widget é sempre isso, né? Tipo, é uma coisa, qualquer coisa que seja, um Apetrecho, gostei aqui, Otávio. Então, é, é sobre isso que é o TK. Então, o TK é uma biblioteca que tem várias coisinhas, apetrechos, bugigangas, vários trecos para que a gente possa construir interfaces gráficas. Uh, fez sentido essa explicação para vocês? A gente vai entrar agora mais uma parte mais de código para a gente entender o que, que é, como faz, como se manifesta, de onde vem, para onde vai. Mas a ideia é a gente ver isso aqui. É um Linux, André? Eu uso Arch Linux. E se fez sentido para vocês, eu, eu, eu já me senti muito feliz com essa explicação. Enquanto isso, eu vou agradecer aqui o César. Obrigado pelo seu super chat, querido. Um beijo para ti. Tamo junto. E é isso. Se todo mundo fez <laughs> uma cacetada de parafernália, bugigangas, eu adorei. Vocês entraram no clima do que um widget. Então é um monte de coisas acumulado de caixas que a gente pode fazer uma janela. Pô, fiquei muito feliz. Obrigado pela contribuição aí de vocês. Então, esse é o exemplo da nossa primeira janela. Você tá vendo que aqui tem exemplo 1 aqui em cima, depois para quem for usar o GitHub, o código do GitHub tá aqui embaixo e vocês entram lá e vão ter os códigos que a gente tá gerando aqui, que esses que têm nomes. Então, basicamente aqui a gente vai importar from Tkinter, então Tkinter TKinter, do jeito que tu preferir chamar, pode falar do jeito, tá, tá tudo liberado. Eu costumo falar TK Inter mas eu sei que pessoas podem falar de maneiras diferentes. Então a gente faz o seguinte, aqui, from TKinter, import TK. TK é a janela principal, lembra que ela é uma, um gerenciador de janelas? Então eu posso falar, olha, TKinter, importa para mim uma janela, que é um... Importa o para pra mim. Então, importo label. Label é uma caixa onde tem um texto escrito. E essas são as coisas que, tipo, quando a gente... Quando a gente tá aprendendo, por exemplo... que tu não sabe o que é um label, né? Label é uma parada, tipo, como se fosse, sei lá, um rótulo. Tem uma coisa colada aqui. Sei lá, que tem a marca, que tem o um nome, sabe? É, é, é muito interessante. Então, label é simplesmente, sei lá... Tem um label na minha camiseta do DevConf aqui. Então, sabe são essas coisas por onde a gente tem que passar. Então pensa que tipo assim é um, uma etiqueta, pode ser também uma tradução para isso. Então nessa etiqueta tem escrito um texto que é live de Python. Eu fiz o seguinte, aqui tem um comando muito importante que é o pack. Lembre-se disso. Toda vez que a gente carrega um widget a gente precisa empacotar ele, sei lá, juntar ele, sabe? Tipo assim um saco de bolacha, tem um monte de bolacha lá dentro. A gente precisa colocar todos os nossos widgets dentro da nossa janela. Então quando a gente fala pack, existem outros métodos, a gente vai ver isso mais para frente, mas a ideia é juntar tudo e aparecer na janela. E aqui, no final eu falo, olha, main loop, que eu quero dizer, olha, roda isso aqui para mim em loop, ou seja, fica executando essa janela para sempre. Basicamente esse é o nosso primeiro exemplo e aqui a gente já tem o basicão de como as coisas funcionam no Tk. Eu vou codar isso com vocês, obviamente, porque eu acho que vale muito a pena e faz muito sentido. Vamos lá. Então, Front tkinter... Eu sei que eu falei sobre tudo isso, eu expliquei todos os comandos, mas agora a gente pode conversar sobre isso. A ah, from tkinter import tk, então o t é maiúsculo aqui, e o label. Vou fazer isso aqui. Eu vou salvar esse arquivo já para a gente ter uma, uma primeira, sei lá, exemplo 01. Não se apegue muito aos nomes, eu vou deixar no repositório as coisas lá depois. Então, eu vou falar o seguinte. Olha, minha janela vai ser o tk... Então, eu abro e fecho parênteses para a gente montar a referência. Uma coisa que eu não perguntei é se o tamanho da fonte. Tá legal. Se vocês puderem me responder, eu vou ficar bem feliz. Então, eu vou falar o seguinte: e aqui vai ter um rótulo ou um texto. Eu vou chamar de texto. Texto, que é um label. Então, o label é um widget, é uma bugiganga, um treco, um bagulho que dentro dele posso colocar um texto. Então, o texto, eu vou falar o seguinte. Olá, live de Python. E aí eu tenho que fazer o seguinte, sempre, né? Tipo texto.pack, ou seja, junta tudo num pacotão e roda a janela. Então, uh, a loop, desculpa. loop. Se a gente executar esse código, uma coisa interessante que vai acontecer aqui, eu vou abrir meu terminal, você pode abrir o a coisa que você quiser aqui, eu abri na pasta errada, inclusive. Eu quero cd live177. Massa. Então se a gente rodar aqui, então, por exemplo, Python exemplo 1, ele vai carregar uma janela aqui e ele escreveu aqui dentro, olha, "Olá, live de Python". Eu sei que tá bem ruim de ver, porque tá bem pequenininho aqui. E por default ele cria uma janela pequena assim. Então, a gente vai ter que aprender a estilizar isso aqui, fazer algumas outras coisas. Por exemplo, um exemplo básico aqui, só para a gente poder fazer isso aqui ficar maior, eu poderia falar o seguinte: olha, eu quero que a fonte. só para vocês verem o que tá escrito aqui de verdade. Então eu preciso de uma tupla e falar qual é o nome da fonte. Então, por exemplo, ah, Arial, igual a gente escreve no Word, sei lá, Arial50. E agora, quando eu mandar ele rodar, olha, Olá, live de Python. Bem grande assim, né? Então, a gente vai aprender depois a estilizar, mas eu fiquei. Eu fiquei triste porque tava muito pequeno, então eu. Coloquei um pouco maior aqui para vocês verem como que fica. Então, beleza. Então, olha que massa. Eu tenho um label, um rótulo que a gente tem aqui. E desse rótulo, eu falei: olha, bota para mim lá o texto que a gente precisa. Tá vendo? É bem declarativo. E declarativo eu tô dizendo no sentido de que a gente diz o que tem que acontecer. Então, tem um label. Dentro desse label tem um texto. Olá, live de Python. Esse texto que a gente. Precisa. É uma fonte. Essa fonte é Arial e Arial 50. Sei lá, eu poderia colocar outra fonte aqui, sei lá. Eu não sei se eu tenho a BIS aqui. Vamos ver. Ah, tenho. Olha que legal. Essa é a fonte que eu uso para fazer as thumbs. Ela não tem acentos, né? Ela não é internacionalizada. Então ele tem Olá, Live de Python. Olha, o Felipe falou uma coisa muito interessante. Module not found named. TKinter, ou seja, o PC dele não tem o TKinter instalado, se você tiver com Windows, Felipe na hora de instalar o Python tipo assim, tu pode reinstalar ele e tu vai clicando e fala que você quer tudo se você não clicar e falar, eu quero todos os módulos, ele não vai trazer o TKinter, e se você tiver no, no Linux, você tem que instalar o, os pacotes do TK pra ele funcionar Olá, ah, olá live de Python, olá né, por favor, olá bebês Bebezes. Então... Aqui. Olá, bebezes. Essa fonte é uma fonte bem exótica, né? Então... Arial. Pronto. Olá, bebezes. Agora tá tudo bem. Ah, o Felipe falou que tá no Fedora. Então se tá no Linux, é, instala o pacote do TK. Que vai funcionar tudo ok. No Windows isso já vem resolvido. No Linux, nem sempre. E o fato de ele ter dado esse erro de import... Talvez seja porque tua versão do Python é a 2 e não... A versão atual que é a 3. Para quem quiser ver depois, e estiver vendo isso no futuro, a versão atual do Python nesse exato momento é a versão 3.9.7. É a última release do Python e é essa que estamos usando aqui. Então vocês viram que é simples, sabe, fazer uma janela. Então, por exemplo, ah, eu quero, sei lá, colocar um botão aqui. Então eu venho aqui e importo o botão. Button Se souber o basicão de inglês assim, dá para levar a vida aqui. Então beleza, eu quero um botão e eu vou falar Olha, esse é o meu botão E aí eu falo que eu tenho um botão E aí o botão também tem o texto, né? eu posso falar text Então o texto que vai estar tá aqui é Clica em mim Não, Ficou muito ruim né Clica em mim, agora tá ok E aí a gente fala pro botão Olha botão, ponto, empacota Joga tudo no saco E vê o que que acontece Se a gente rodar aqui, opa, rodei o Python version Exemplo 1 Olha que massa, a gente tem um botão aqui embaixo já, tipo, clica em mim. Já temos um botão. É sério, é muito simples porque é declarativo, né? Eu não vou falar que é fácil, nossa, que coisa. Porque às vezes a gente tem que saber o nome das coisas, né? Tipo assim, ah, quando eu quero um botão, quando eu quero um label, o que é um label? Sabe? Eu queria que isso fosse text, sabe? Então a gente tem que pensar um pouco, às vezes a gente tem que olhar lá na documentação do Python para entender quais são os componentes, quais são os widgets. E uma coisa que eu queria falar para vocês, assim, é que para quem tem um pouco de medo disso, assim, depois quando você for usar, aprender outro toolkit de janelas, por exemplo, ah, sei lá, aprender o QT ou o Kivy ou GTK ou qualquer outra coisa, a gente pode a, esses nomes são reaproveitados. Esses nomes são basicamente os mesmos na computação inteira. Então, a gente vai indo e vai ficando bonito. Com o passar do tempo. Não se preocupa com um termo, ah, o termo. o que é um label, sabe? Ou o que, que eu preciso, sabe? Dá para gente puxar depois e olhar e levar para um outro lugar. E outra coisa que é massa. Então, por exemplo, aqui do mesmo jeito que a gente tinha é aquele fonte Arial aqui, eu vou trazer para cá para vocês verem que dá para a gente criar um, um estilo aqui já. Então, Arial. Haha! <laughs> Olha que massa. Então, a gente já tem esse botão Clica em Mim. E, obviamente, eu preciso de uma ação para um botão, né? Porque, tipo assim, um botão que não faz nada não precisava existir, poderia ser de fato um, um label, né? Então aqui existe uma flag chamada command. Command. Que é tipo assim, é o comando que eu vou passar. E qual que é o comando que eu vou passar? Eu vou, sei lá, escrever alguma coisa, eu vou criar uma função. Uma função bem simples aqui no começo do arquivo. Só pra gente ver o que, que rola. Eu poderia falar, olha, def, por exemplo, fui clicado. É uma função que não recebe nenhum nenhum parâmetro nenhum argumento e vamos fazer o seguinte eu vou falar printar fui clicado massa então quando a gente clicar lá ele tem que escrever aqui no shell isso aqui e como é que eu passo a flag para cá do comando que eu quero executar aqui dentro eu eu falo olha fui clicado vamos chamar a função fui clicado massa não é pra chamar a função, normalmente a gente coloca o parênteses aqui, é só pra passar o nome dela. E... Beleza, vamos rodar e ver o que acontece? Então, rodei aqui e a gente tem esse botão clica em mim, ele tem o comando fui clicado. Vamos ver o que que rola? Então, clica em mim. <laughs> Olha que massa, apareceu aqui no meu shell, né? Fui clicado, fui clicado, fui clicado e várias vezes, conforme eu vou sendo clicado, aqui eu já tô na linha 20 e ele continua sendo clicado. 28, tal, 30 uma coisa... Legal, é isso que a gente pode fazer. Então é muito massa, assim. Eu poderia fazer qualquer outra coisa aqui dentro dessa função que fala que foi clicado. Eu poderia fazer o seguinte: olha, eu pego o meu botão que a gente criou lá fora e vou dar um novo texto para ele. Fala, olha, fui clicado. Agora eu vou falar: botão.text vai receber. Opa, fui clicado. E aí. Eu rodo aqui, foi clicado. Hum, olha que estranho. Por que, que o botão .text não atualiza o texto do botão? Hum, o que, que será que está acontecendo aqui? Eu poderia fazer isso de que forma? Aí a gente precisa entender basicamente como funciona e qual é o comportamento desse botão. E a gente vai falar sobre isso. Fizeram uma pergunta interessante aqui. Uma, mas tem como usar o partial no command? Tem. Contanto que o resultado final não tenha nenhum argumento. Tá tudo bem. E alguém tinha feito aqui, por exemplo, ah, o TK também tem um designer que nem o QT. O que tu diz com um designer? A gente precisa de um HAD, que é um Rapid Application Development. E aí o Rapid. O que, que ele faz? Eu tô escrevendo aqui no chat. Desculpa aí se eu cortei a brisa de alguém aí, mas tô escrevendo, eu escrevi aqui no chat. Um rádio E aí o que, que é um rad? Um Rapid Application Development. É um esquema de puxar e conectar coisas e fazer sem precisar do código para fazer isso. Existe um rádio a gente vai falar sobre ele já já, que é o PyGu. pai Eu tô falando e não tô escrevendo, né? Então, ó, alguém, alguém deu sugestão aqui para mim, e muito interessante. Faltou um pack. O ser meu falou. Então, eu vou dar um pack aqui, botão.pack. Para quando eu clicar, clica em mim. Hum. Também não aconteceu nada. O que que eu posso fazer para isso aqui funcionar? Tipo, alguém tem alguma ideia de como eu atualizo o texto do meu botão? Eu vou deixar assim aberto aqui para vocês irem falando comigo. Tem alguma linguagem de marcação junto com o Tkinter? Então o Tkinter é uma linguagem de marcação Pixbit, que é o TLC. Então tipo o Pygubu ele exporta isso para XML. Tem algumas coisas que dá para fazer. Então dá para escrever essa interface em XML e importá-la para dentro do Python como código. Então é uma parada muito massa que a gente pode fazer e vai funcionar muito bem e então dá, dá para gente fazer várias coisas aqui a ah, eu vou eu vou fazer o seguinte eu vou abrir a página do pai Gubu aqui eu vou mandar o link para vocês porque eu sei que tá muita gente curiosa pai Google link e aí eu vou mandar para vocês aqui para vocês darem uma olhada em como é o pai gugu para quem tiver já com curiosidade, a gente vai chegar lá, mas. Eu vou mandar aqui para vocês. É esse aqui. Esse é o link do, do esquema. Ah, eu poderia abrir aqui também. Embora a gente vá falar sobre ele já já. E é o assunto que eu vou entrar, vai? Tudo bem. Eu sei que vocês estão ansiosos pelo HAD. Então, tudo mais. Olha como é bonitinho aqui. É uma interface também feita com QT. Ah, com Qt, com Tk, que dá pra gente criar nossas próprias janelas e tudo mais. É bem legal, é bem divertido. A gente pode fazer e construir e clicar, e clicando e construindo nossa interface ao mesmo tempo. Então. Dá, dá pra fazer algumas coisas bem, bem, bem legais e diferentes. Sei que nem todo mundo muito nossa isso parece feio e a gente sempre fica nessa coisa de olha isso aqui não é uma coisa muito legal ou eu não curti muito essa parada e eu tô com essa doc aqui aberta e eu preciso sair daqui então a ideia de fazer isso aqui é colocar um set só para quem precisa alguém já tinha falado o que que aconteceu então set é uma coisa de tipo olha deixa isso acontecer foi aqui ó algo com um clique de set botão ponto set, é exatamente isso o set Pra quem não sabe, eu não preciso desse pack aqui. A ideia do set é simplesmente seta alguma coisa. Bota alguma coisa aí para mim. Então, quando eu dou o set, clica em mim. Button object não has attribute set. O que será que aconteceu? Eu preciso dar um update. Hum. Button.config. Config. Text, fui clicado. Button.pack. Eu então, fui clicado, não é um comando, porque eu deveria ter passado text. Text. Eu tô gostando, eu tô gostando dessa, dessa coisa, dessa interação. Massa. É isso mesmo aqui. Tem como plotar um gráfico do matplotlib aqui dentro? Lucas, tem como plotar um gráfico sim do matplotlib. E. Pô, é muito legal, porque aqui a gente, pô, tá clicado, foi clicado, deu um config. Update. A gente pode fazer isso aqui também. Existe também o método update. Para quem olha set text e tudo mais, dá para fazer um monte de coisa. Set configura. Set é coloca uma coisa aí, tipo put alguma coisa. Set configura. Gostei dessa, dessa configuração aqui, tipo também. Set igual configura. É uma coisa legal. Então vocês viram que tipo, é basicamente declarativo, né? Eu falei aqui, tipo config. Então configura o text para mim. Se eu não colocar o pack, o que, que vai acontecer? Também funciona. Porque eu não preciso empacotar um Widget que já foi empacotado. Sabe? Dá pra gente colocar isso aqui e funcionar. Felipe perguntou: tem como eu colocar uma tabela no TK Inter? Tem como eu colocar uma tabela no TK Inter também. Tem. Dá para fazer tudo isso. Controlador. Bom, a gente entendeu o básico. Tipo assim, o que eu queria saber é se vocês sacaram: tipo assim, olha, o botão tem um comando e tudo mais. Alguém tinha falado que o botão também tem um bind, né? Então eu vou criar um bind aqui para vocês verem o que, que acontece. Então eu empacotei esse botão e vou falar o seguinte: olha, botão.bind. Então quando eu executar, quando eu apertar alguma tecla, que seja, ou seja, eu vou colocar o bind no um. Toda vez que eu apertar um, a coisa vai acontecer dentro desse botão. Eu poderia colocar o bind na janela inteira. Janela.bind. E aí, por exemplo, quando eu estiver na janela do TK Inter e apertar um, que o que vai acontecer? Muda label, por exemplo. é uma outra forma de fazer um outro evento. E aqui eu vou criar uma função, então, def uh, muda label. E aqui ele vai receber um evento, que foi quem gerou esse bind. E aí, como é que a gente faz? A gente vai dar um update no quê? No label. Então, é aquela mesma coisa, label, ponto. Eu coloquei label? Coloquei texto, né? No nome a então, uh, texto ponto text apertei 1 um. é assim que funciona? vocês lembram? Tô só de pirraça aqui, é assim que faz a atualização? então eu vim aqui apertei um não aconteceu nada então eu vou dar um print aqui para apertei 1 um. print apertei 1 um. e vamos ver o que, que acontece, o bind é tipo uma hotkey exatamente isso Yarlen, cara, foi difícil, desculpa, quase pronunciei teu nome errado. Então olha o que, que acontece. Eu vou dar um. Apertei um. Apertei um. Apertei um. Massa. Funciona. Tá tudo na nice. Lembra que é tipo assim? É config. Eu fiz de propósito, text é igual a apertei um. E agora, se eu apertar um, ele vai printar um. E mudar pra apertei um. Apertei um, funciona. E clica em mim, fui clicado, funcionou. Então, é o config, não é o set. Lembrem-se disso. Quando eu quero atualizar uma coisa, então atualiza a configuração de texto. Qual que é o texto que tem lá dentro? É esse novo texto que eu coloquei aqui para vocês. Eu não preciso reempacotar esse widget, porque não faria sentido. Ah, deixa eu mandar um beijo aqui para o Andrei. Andrei, obrigado pelo super chat, querido. Muito obrigado. Valeu, tamo junto. É Valeu demais. E, e aí o que, que acontece? Então a gente acabou aprendendo tipo assim como que cria um evento, como que cria um widget, tudo mais. Então aqui basicamente a gente usou print melhor debug exatamente João. Eu coloquei aqui só para gente ver o que que acontece, o que que rola. Mas a ideia é tipo para vocês verem que a ação ela pode acontecer tanto na janela quanto uma ação em background. Já ah, poderia executar uma soma, eu poderia requisitar alguma coisa na internet. Ou carregar os dados de um data frame, igual alguém estava falando. Dá para fazer várias coisas a isso. E o config é para todas as propriedades do Widget. O seu Mount. Mount. Cara, eu não sei pronunciar isso aqui. Mount. Ah, perguntou sobre isso. Então, o... o config, ele atualiza todas as configurações do objeto, mas ele não atualiza as configurações de estilo. Para isso, a gente tem que usar o style, é uma coisa um pouco diferente, que a gente vai ver daqui a pouco. Então, mas a gente aprendeu o bind e como fazer os comments. Legal, acho que tá bom por aqui. Vamos voltar para os nossos slides, porque tem muita coisa aqui que eu quero mostrar para vocês ainda. Eu fui me empolgando junto com vocês aqui, vocês viram que é, é muito legal isso aqui, é, é muito divertido. Eu ia só fazer uma janelinha de boas aqui, tá vendo? Que eu só ia fazer isso aqui e eu ia pular para o próximo slide e eu me empolguei nesse ponto, assim. Então, tudo bem. E aí, tipo, um botão, a gente pode clicar no botão e esse botão é renderizado. É isso aí, Leandro. Deixem o like. Obrigado aí. Escutem o Leandro. <laughs> e a gente tem esse esquema de fazer um botão e tudo mais. Uma outra coisa que a gente tem aqui, e essa coisa eu vou pedir um pouco de atenção, assim, de vocês. Sério, assim, tipo, vem de pertinho, assim. Presta atenção, que é uma coisa importante. Juro que é uma coisa bem importante. É importante. <laughs> a gente tem do, dois estilos de coisas de fazer as coisas com TK Inter. A gente tem o TK, que é o TCL, tick, que é o que a gente estava usando até agora. Então a gente fez, ah, from TK Inter import TK, a gente portou o label, a gente portou o button, e a gente fez essas coisas. E existe o TTK. E o que, que significa TTK, né? Porque TK é o TCL, né? O Toolkit. O TTK é. TK tema, então tem um tema, temed. Eu não sei traduzir temed. É o TK com temas. Acho que é uma boa escolha para a gente fazer isso aqui. Então é TK temed, ou seja, é um TK com temas. Então são os mesmos widgets. Tem alguns widgets um pouco diferentes, mas a gente vai ver isso daqui a pouco. E ele tem um jeito de manipular a aparência. Dos widgets... Você viu que a gente foi lá e mudou... O... A ah, como funcionava a fonte... E como essa coisa se manifestava dentro desse sistema... Então o TK... Ele precisa... Lembra a gente estava aqui... Ele precisa por exemplo... Ah, que toda vez que eu for aumentar a fonte... Arial 50... Eu tenha que... Colocar aqui... Então por exemplo... Ah, se eu for criar outro label... Por exemplo, eu vou criar aqui o texto 2, só para vocês sacarem uma coisa aqui. Então eu tenho texto 2, que também recebe um label, e esse label vai ser live de Python o texto dele. Só para vocês sacarem uma coisinha aqui. E aí, se eu fizer texto2.pack e rodar, você está vendo que o live de Python aqui tá bem pequenininho, porque ele tá com a fonte original. e isso aqui é um problema porque não é necessariamente um problema às vezes é o que você precisa que aconteça e é, é esse esqueminha aqui então ele não não botou o tema em todos os labels ele botou o tema no meu único coisa onde eu botei a fonte por exemplo então por exemplo ah, se eu quisesse mudar a cor disso ou se eu quisesse fazer uma coisa completamente diferente como eu faria ou se eu quisesse por exemplo que todos os labels fossem com a mesma fonte todos os labels fossem com o mesmo tamanho então a ideia do TK do ttk o <laughs> TK com CSS gostei a ideia do ttk é exatamente essa então por exemplo padronizar um estilo para todos os labels um estilo para todos os botões um estilo sabe bom vocês sacaram a gente vai construindo estilos e essas coisas vão acontecendo para isso que existem essas outras bibliotecas que a gente vai ver mais para frente para deixar o TK mais bonito e tudo mais que era aquela coisa lá do afinador lembra que a gente tinha visto agora há pouco deixa eu voltar aqui esse afinador por exemplo ele é todo com TTK então ó, tá vendo que os botões seguem um determinado padrão então isso foi mudado em todas as coisas do TK para isso funcionar Ale muito obrigado cara pelo teu super chat eu queria voltar aqui Ah, agora foi valeu cara obrigado e o Ale, cara, o Ale tem uma live aqui e tu precisa voltar, Ale, pra fazer mais uma live com a gente, pra gente se divertir, falar sobre desenho e coisas muito legais. Eu adoro, tá ligado? As coisas que tu posta, assim, eu, eu acho muito massa. Então, massa, essa coisa do exemplo do, do TK versus TTK, eu vou mandar aqui no chat, porque tem duas coisas que são muito importantes da gente estudar aqui dentro desse esquema. Esse guia de estilo aqui, que é o Python Tutorial, ele é muito massa para quem quiser dar uma olhada nisso depois. E ah, eu quero entender como funciona esse guia de estilo. Aqui tem uma definição mais branda, sei lá, mais interessante de como isso funciona. Então, como eu boto os temas aqui? Ele vai explicar tudo, todas as classes, coisas que, tipo assim, não vai dar tempo da gente fazer aqui, porque senão a a live iria, sei lá, tipo, ficar gigantesca. Mas ele vai falar: olha, qual que é o style do botão? É T-button, do check-button, do combo-box, do entry, do frame, do label, label-frame, de todas as coisas. Ele vai explicar como customizar as coisas inteiras, né? Tipo assim, eu a gente vai dar um exemplo. Eu vou falar sobre o botão, por exemplo, pra gente, como a gente faz para estilizar um botão. Mas aqui tem uma referência de tudo que. De todas as coisas, todas as classes, então vale a pena. Eu vou mandar o link de novo aqui no chat. Para vocês eu vou colocar ele na descrição da live depois, para quem estiver assistindo posteriormente. Mas aqui tem uma ideia muito massa e muito interessante de como fazer essas coisas. Então, todos os botões estão aqui. Live de três horas, bora, que isso? Não tenho estrutura emocional para fazer isso. Então a ideia do ttk é basicamente essa, ter um toolkit diferente. Aqui também tem uma um link da doc também. Depois vocês pegam os slides, eles estão no GitHub lá e vocês podem dar uma olhada nesses dois links. Esse aqui eu acho fenomenal porque a pessoa teve esse trabalho de mapear todas as classes de todos os estilos de todos os elementos do ttk. Então isso é muito legal. Então, massa. Eu vou criar um outro arquivo aqui pra gente começar a entender como é que funciona esse esquema do ttk. Então, por exemplo, from tkinter import uh, tk, porque eu preciso da janela. A janela ainda é do tk. Então, eu vou salvar aqui como exemplo02.py E a gente vai importar o ttk. Então, que é o tk com temas. ttk on fire. <laughs> e aí, o que que rola aqui? Aqui, eu tenho o mesmo esquema. Então, por exemplo, eu tenho a janela que ainda é uma janela do TK, normal, tradicional. Essa janela também tem um main loop, então isso aqui meio que vai se repetir em todos os exemplos. E se a gente for olhar, eu vou fazer o seguinte: lembra que a gente tinha renderizado um botão? Eu vou renderizar um botão do TK e um botão do TTK para vocês verem como, como eles são diferentes em essência e em questão de estilo. Um é mais bonito do que o outro. Vai ser difícil notar essa diferença, mas vocês vão sacar. Porque vocês são muito inteligentes. Então eu vou fazer o B1, que é o botão, e aqui eu vou colocar o text. Vai ser o mesmo texto, então, por exemplo, text live de Python. E agora eu vou fazer o seguinte: eu vou pegar isso aqui, vou criar um B2, e eu vou usar esse mesmo botão, só que o botão do TTK, que é o esquema que faz os estilos. E vocês vão ver que os botões são ligeiramente diferentes e os botões do ttk, não só os botões, mas os labels, region button, todos os componentes, todos os widgets são um pouco mais bonitos. Então eu vou fazer o seguinte. p1.pack e b2.pack. E vamos ver o que, que rola aqui no exemplo 2. eu não sei se se deu para ver aqui, tipo, tá muito pequeno. mas basicamente vocês viram que os botões são ligeiramente diferentes, né? O botão do TK ele é um pouco mais grosseiro, ele é um pouco maior. Vocês foram rodar isso no sistema de vocês, vocês vão conseguir enxergar essas diferenças aqui. O botão do TTK ele é menorzinho, ele é mais ajeitado, sabe? Não é nossa, que diferença brutal, mas tipo ele tende a ser um pouco mais estilizado. E aí o que, que acontece? Se eu quiser vir aqui eu posso falar que eu quero criar um estilo para esse botão e todos os botões que são dessa classe, botão do TTK. Então eu vou fazer o seguinte: eu vou criar o meu estilo. Vamos lá, estilo. E aí, no meu estilo, eu importo do TTK.style. E aí o que eu posso fazer nesse style? Eu falo quem é. A coisa é tem um paddingzinho, ele tem uma distância da borda, ele tem sabe... ele funciona assim. Eu gosto mais do botão do TK. <laughs> então a gente precisa dar classe disso aqui. Eu vou fazer o seguinte, antes da gente rodar esse TK style, eu vou comentar isso aqui e eu vou dar uma executada com um Python eu não precisava do iPython, menos i do exemplo 2. Porque ele vai abrir isso aqui e depois ele vai me devolver o shell. E aí a gente tem esse B1 aqui, por exemplo. Ele é um botão e o B2, só para vocês entenderem a diferença, né? Um é o tkinterButton e o outro é o ttkButton. E aí, se eu quisesse descobrir por essência a classe disso aqui, tem um jeito de fazer isso aqui: ó. button winfo, então, informações da janela, qual é a classe que ele pertence. Se vocês fizerem isso aqui, vocês vão sacar qual é a classe que precisa ser modificada. É legal aqui porque já tem um guia, né? Então, tipo. Ponto Winfo Class. Ah, não é Winfo? Eu mesmo me confundi. É Winfo Class. P2. Ponto Winfo. Class. Massa. Aqui. A WINFO Command Application Bin... Ah, tá. Ele não vai me responder porque a aplicação precisa estar tá de pé. Então eu vou fazer o seguinte. Enquanto ela ainda estiver rodando, eu vou dar um print no b class E eu vou fazer a mesma coisa com B1. Para vocês terem uma noção do que está que acontecendo aqui. Então eu vou rodar. Exemplo 2. Ó, 1. Um, tá na classe Button o primeiro que é o B1 que é o default do do TK e o outro tá na TButton que é o temizado <laughs> que foi o que o o ACM mandou aqui né tipo assim ele tá temizado então ela é a classe dos botões temizados eu vou fazer o seguinte eu vou agora que a gente sabe quais são as classes desses botões a gente pode criar um estilo para eles então eu vou fazer o seguinte Toda vez que eu tiver um estilo em T-button, então T-button, faz uma coisa para mim ou qualquer coisa. Eu posso falar que a fonte, por exemplo, igual a gente já tinha feito, vai ser Arial tamanho 50. Se a gente for rodar isso aqui, vocês vão ver que não muda muito, olha. Não tem um argumento fonte. Não dá para passar fonte para o estilo. E o que, que dá para passar para o estilo? Por exemplo, eu poderia falar que eu quero que uma coisa seja Ah, como eu posso dizer? Que eu quero que isso tenha uma cor tal, um preenchimento tal, um fundo tal, sabe? A gente consegue tipo poder mudar as coisas, tipo, e esse argumento fonte, ele é um argumento do botão tradicional e não do botão do TK, do TTK. Ele é uma fonte do botão button Aqui existe, tipo assim, uma série de modificações que você pode fazer aqui. Eu não queria me estender muito nisso aqui, mas, por exemplo, olha, pad X, tal, tal, tal. A gente pode fazer várias coisas aqui usando esse esquema todo. Aqui ele dá um jeito usando o Entry Point, que é a coisa que eu acho mais legal. Fonte Helvetica 11. Mas você vai falar: bom, fonte Helvetica 11, Debutum fonte Arial50, é exatamente o que a gente acabou de fazer. E esse estilo no style, ele não funciona igual tá aqui, né? Tipo, vamos olhar o que, que ele faz com o estilo aqui. Eu tô pegando esse tutorial porque eu acho que esse tutorial é muito massa e a gente pode fazer várias coisas. Então olha que legal, o style não recebe ninguém, ele precisa de uma configuração para fazer isso. Então eu pego, eu criei um estilo, olha que massa. Esse estilo e eu falo estilo.configure e eu falo que a configuração desse estilo é essa. E agora a hora que eu rodei, olha que massa. Eu não precisei falar mais nada. Todos os botões que eram TButton pegaram essa característica. E por que, que eu fiz aquela configuração na mão e depois eu voltei aqui, eu olhei no tutorial, eu peguei o configure. Porque lembra que tudo que a gente estava fazendo, a gente estava de fato configurando. Então aqui eu tô falando, olha, estilo, configura para mim. Todos os botões que são Tbutton com fonte Arial 50. E aqui ele criou isso para mim, tipo, fonte Arial 50, mas tá vendo que ele tá colado na, e eu não gostei disso, por exemplo. Ele tá um botão colado no outro, e eu queria falar, olha, por exemplo, nesse botão eu quero essa fonte e aí eu quero, por exemplo, um pad, por exemplo, pad x, que é uma distância de 10, por exemplo. E vou rodar agora. E aí eu quero, sei lá, um pad Y de 10 também. Então a distância de X e Y tem que ser 10 pixels entre um e outro. Aí você vai falar: "Bom, ah, mas isso aqui não funcionou, né?". Vamos olhar lá no tutorial de novo. Eu sempre vou voltar nisso aqui porque eu acho que vale muito a pena a gente entender isso. Esse tipo de estilo que a gente quer configurar de distância, você tá vendo que eu quero um pad de uma distância entre uma coisa e outra, isso aqui eu teria que fazer no empacotamento. Porque é o pack que sabe aonde esse widget vai ser renderizado. E qual a distância que eu quero que ele tenha um do outro. Então é muito massa. Que dá para gente fazer esse tipo de configuração. Então olha. Vou colocar aqui. Olha que massa. Ele já criou uma distância da borda. Eu vou rodar de novo. Por exemplo. Eu vou criar um bem grande aqui. Pad 50. 50. E aí agora ele... Tá vendo que ele deu uma distanciada 50 no eixo x, então eu tenho uma distância de 50 e uma distância de 50 de baixo para cima no empacotamento. Então, existem coisas que vão ficar em lugares diferentes dependendo de coisas que a gente precisa. Se eu estou falando da relação que existe entre um elemento e outro, é no empacotamento que isso interessa. Se eu preciso falar alguma coisa sobre a configuração do estilo do meu próprio botão ou do meu próprio widget, ele vem no Style. Eu sei que talvez tenha sido muito profunda essa explicação agora e eu quero saber de vocês se tá tudo bem, se não tá tudo bem, se deu para entender, porque eu sei que isso buga um pouco a cabeça no começo. Enquanto isso eu vou dar um beijo aqui pro Bruno. Bruno Obrigado pelo teu superchat, querido. Ele falou, te acompanho há muito tempo e ainda continuo o melhor conteúdo Pythonico até hoje. Parabéns, manda um beijo pro meu filho. Miguel! Miguel, um beijo pra ti e seja bem-vindo ao mundo da programação. Eu espero que tu se divirta. Então, é, é esse esquema. Então, tipo assim, aqui no style a gente pode configurar várias coisas, mas as coisas que dependem entre, de relações entre widgets são feitas no empacotamento. Não necessariamente no empacotamento. A gente vai discutir isso mais pra frente com mais propriedade. Mas é isso. Então, o TTK aqui, eu poderia falar que, ah, eu quero um BG. Então, por exemplo, BG. Black. Eu quero que o fundo seja preto. E um FG. Black também. Opa, faltou um black. Você tá vendo que não tá mudando nada. Porque essas coisas, tipo, FG, BG. Mas se eu fizer um BG black aqui? Então, BG é de background, né? Se eu fizer um BG black no botão do TK, o que, que acontece? Ficou preto. Tá vendo? Mas por que, que isso não funciona no estilo? é um pouco confuso, tá vendo que as coisas elas são essa, talvez eu acho que é a maior diferença tipo, quando a gente tenta aprender isso aqui é um pouco difícil mesmo porque algumas coisas funcionam em um mas não funcionam no outro, sabe e é, é um pouco maluco, eu sei disso, então eu vou fazer de novo aquele esquema python menos i exemplo 2.py pra gente ver o que que tá acontecendo, vou fechar isso aqui e vou fazer o seguinte, eu vou dar um help em estilo e aí ele vai falar para a gente tudo o que a gente pode customizar aqui dentro, porque o help é uma coisa linda. Ele falou, existe um método configure, que configura as coisas, o método que cria elementos, o método que tem os nomes dos elementos, as opções, existe o layout, tá vendo aqui? Layout spec, que é o que a gente fez no empacotamento lá, também daria para ser manipulado aqui. Então, a ideia aqui é vocês entenderem... O que que dá para acontecer aqui então Map para mapear algumas coisas a gente pode criar novos temas e tudo mais então é muito legal é legal de verdade eu juro vale a pena investir um tempo e ver o que que dá para fazer um estilo e da onde vem um estilo da onde vai o outro mas basicamente o que eu queria mostrar para vocês do do ttk era isso por que eu queria mostrar isso em específico porque todas as bibliotecas que a gente vai usar para customizar, porque eu acho que ninguém tem que ficar criando temas na mão, a não ser que esse seja seu hobby. Mas às vezes você quer tipo só usar um tema diferente, usar um tema feito por outra pessoa. E a ideia do ttk é essa. Não dá para usar a, a, a anotação dicionário. Get chave valor. Não. Tipo, dá para usar mas ela não é igual, exatamente idêntica para todas as coisas. Então, tem coisas que funcionam bem, tem coisas que não funcionam bem. Então, talvez seja melhor não pensar nisso. Tipo, usa as chamadas do próprio TK Inter, mesmo que a a, a possibilidade de dar certo é maior. Então, aqui nessa nesse esquema, ele mudaram fonte, dá para fazer várias outras coisas. Então, tem várias customizações de estilo. Eu vou deixar aqui. Para vocês darem uma olhada no tanto de coisa que dá para fazer, o que, que mostra, de onde vem, para onde vai, é, é bem bem legal e aqui tem tipo vários avisos e, e várias coisas, é massa. Leiam esse documento aqui, eu vou mandar de novo aqui porque eu quero que vocês deem uma olhada nisso de verdade. Quem quiser entender mais a fundo esse esquema, porque eu não vou conseguir passar muito tempo aqui, infelizmente. Então, esse era o exemplo do style que a gente viu. E aí, depois, bom, a gente entendeu o que, que é o TK, o que, que é o TTK, o que, que uma coisa cria estilo da outra, ou como funciona o empacotamento, o que, que são as coisas, mas eu não conheço os widgets. Sabe, eu, eu olho para mim assim, às vezes, e penso, cara, como é que chama aquela coisa que você clica e aparece várias opções assim? É um... Select Box? É um Combo Box? Como é que eu sei o nome disso? Eu não sei de onde vem, para onde vai, sabe? Eu tenho que ficar abrindo a documentação toda hora. E eu mesmo fico confuso com isso quando eu preciso fazer isso com qualquer biblioteca. Porque os nomes mudam, os sentidos mudam e tudo mais. Então, para resolver esse problema, a gente tem um HAD no TK. Que é o PyGubu. Então, HAD... Eu já acabei falando um pouco sobre isso antes, que é... Rapture Application. Development, tem é uma ferramenta para desenvolver mais rápido. E lá tem um mapeamento de todos os Widgets e todas as coisas. Pode ser que seja fácil de prototipar e de olhar como essas coisas funcionam usando o Pygubu. Então, eu vou instalar o Pygubu aqui, pip install, Pygubu Designer. Entre no seu ambiente virtual, escolha a sua ferramenta preferida, sei lá, o Poetry, o Pyenv, pip e tudo mais. Ó, drop down, list box no. <laughs> Tá vendo? Cada um vai chamar isso de um nome: Select Box, Dropbox, Combo Box, lip, lisp, List Box. Bom, existem muitas opções para isso. Então eu vou fazer o seguinte: eu tô usando o Poetry, mas você pode usar o Pip. Então pip install pygubu designer designer. A mesma coisa, sei lá, seria pip install pygubu designer ou poderia ser conda install. Depende do gerenciador que tu tá usando. Eu tô usando o Poetry. Então, eu vou instalar com o poetry. Ele vai instalar umas coisinhas, vai trazer outras. E ele instalou aqui pygubu designer. Eu vou abrir isso no meu shell, porque. Eu quero que vocês vejam o um comando executando aqui. Então, python poetry shell. E eu vou fazer o seguinte: pygubu designer. Agora, eu tenho essa interface. Eu sei que ela é um pouco pequena, eu não consigo redimensionar. O nome. Dessas coisas. É picolé, só tô tentando me enturmar. É exatamente isso, Renato. Adorei, adorei esse comentário. Tipo, não tô entendendo nada, mas eu quero entender o que, que tá acontecendo. Então, mas se eu vou fazer o seguinte, eu vou criar um frame aqui pra gente ter uma janela. E aqui, eu vou nesse botão aqui que se chama. Eu não consigo reajustar, aumentar o tamanho disso, dar um zoom nisso aqui. Mas a ideia é que a gente ter aqui controles e displays. Será que eu consigo mudar o tamanho dessa interface? Não, não consigo, infelizmente. E aí eu posso vir aqui, ó, sei lá. Ah, eu quero ver como é o botão. Então, está vendo que aqui ele separa por ttk e tk, certo? Eu vou eu vou fazer uma coisa meio grosseira aqui, só para vocês conseguirem dar uma olhada no que tá acontecendo aqui e eu vou voltar com a minha configuração original daqui a pouquinho. Mas é só para vocês sacarem o que tá rolando aqui. Eu dei um zoom só para vocês darem uma olhada. Então, por exemplo, aqui ele tem TK. Deixa eu dar mais um zoom aqui. Então, aqui ele tem o TK e o TTK. Então, TK são os botões do TK. Tanto se a gente clicar aqui, ele vai adicionar um botão aqui dentro. E ele vai falar, olha, o ID desse botão é botão 1. TTK, button, é a class dele. Então, aqui tem várias coisas que a gente pode configurar na mão, aqui no cantinho. Então, dá para fazer muita coisa, discutir como vai ser o layout, qual vai ser o pad, de onde vem, para onde vai, a gente consegue fazer tudo isso desse botão. Ah, mas eu queria, por exemplo, colocar o... Sei lá, um... Como chama? Combo Box? List Box? Qual era o nome que tinha? Não faço a menor ideia. Lembra que a gente estava discutindo isso aqui? Option Menu? Menu button. Hum, acho que não é. Option menu. Será que é esse? Aí eu aperto F5 e essa parada começa a rodar. Tipo, F5. E aí eu consigo ver o que está que acontecendo aqui. Olha, esse menu abre as opções. Se eu quisesse algumas coisas de menu, containers. Então, todas as coisas eu consigo ver por aqui de uma maneira bem simples. Então, se eu quero TK, TTK. E aí vocês vão ver que tipo, se eu mudar de TK para TTK, olha, o TK tem alguns componentes. E o TTK tem outros componentes. Olha que massa, o TTK tem mais componentes do que o TK. Então eu vou fazer o seguinte: eu vou deletar esse frame. E vou criar um frame novo. Então vamos lá: containers, frame. E aí eu vou vir aqui e vou colocar esse. Como chama a coisa que eu quero? Hum, combo box? Menu. Eu acho que é combo box. Massa. Temos aqui o combo box e a gente pode criar essa interface toda por aqui e fazer uma coisa bem simplória, mas eu vou falar a verdade que é muito legal. Porque você pode prototipar o que você quiser aqui, por exemplo, ah, eu quero enfiar 25 botões aqui dentro, o que que acontece? Como vai ser minha interface? Então eu posso vir aqui e apertar um F5, é que o F5 volta a minha configuração de tela aqui. Então eu aperto F5 e ele aparece aqui. Então eu tenho uma ideia de como prototipar isso aqui. Então se eu clicar nisso aqui, no botão eu consigo ver as coisas. Então, F... <laughs> F5 roda e a gente consegue entender como funciona mais ou menos essa parada. E aí, vocês fizeram uma pergunta, que é a pergunta que eu adoro, né? Tipo assim, pô, ele salva em ponto PY, então eu... vamos ver o que, que acontece aqui quando eu venho em Code. Aqui em Code. A gente vai ter as opções tipo salvar esse frame que a gente acabou de construir e ele vai exportar ele com XML, que é esse esqueminha aqui. Eu vou diminuir um, eu vou diminuir um pouquinho aqui. Pra vocês darem uma olhada. Então ele vai gerar esse XML muito doido aqui. E aí, por exemplo, a gente pode fazer o code. Então gera o código para mim. Ele simplesmente gerou o código do meu projeto e tudo mais é aqui é o ponto UI que ele gera foi o que o Leandro falou é isso mesmo ponto UI e aí ele já dá o projeto puxando o ponto UI falando onde que ele está e aí eu posso gerar um código desse script todo como eu queria e eu posso gerar só de um widget customizado que é basicamente esse outro esquema aqui então ele me gerou um widget new project widget eu poderia dar um um nome para ele e falar olha oi e aí peço pra ele gerar e ele criou uma classe chamada Oi, Super Oi, Self e tudo mais. Então, é muito massa. É, dá pra gerar um XML daqui também. Tipo, se você vier aqui, Preview e pedir pra ele salvar, ele vai salvar isso aqui e vai gerar um XML pra mim também. Não, não vejo muito sentido em usar esse XML, mas tudo bem. Se a gente vier aqui no Emacs no agora, que tá nesse mesmo diretório, ele criou esse. New project app aqui. E aí, ele fala: olha, adiciona um, um projeto de UI aqui, né? Tipo, esse projeto de UI é um arquivo que tiver aqui no nosso projeto e ele vai funcionar de uma maneira um pouco diferente. Eu tô mostrando aqui meu Emacs, eu sei que tá zoado e tá tudo bem, porque a gente vai voltar a olhar aqui no PyGubu. Então, você pode pedir pra ele gerar, gera XML, gera um monte de coisa. E dá pra fazer algumas coisas bem diferentes com isso. Então eu posso salvar esse widget. E aqui, quando eu salvar, ele vai abrir essa janela. Então eu quero salvar, sei lá, meu script. E ele vai salvar como um UI, que é basicamente um XML com todas essas coisas que a gente tem aqui. É, é bem feio. Eu não gosto muito. Eu, pelo menos, não sou o maior fã de XML do mundo. Desculpem aí quem... Cur... Desculpa aí quem curte. Não é uma parada pra mim, assim. Não é uma parada que eu falo... Nossa, meu sonho é mexer num XML. Tipo, que nem esse aqui. Mas ele cria aqui. Fala qual que é a rota do grid, como que vai ser empacotado e tudo mais. Bom, pra quem curte XML, ele já fala aqui como pegar, qual é que é. Tipo, ele monta isso aqui e funciona. Eu sou fã... De montar a interface e pedir para ela virar código, porque com código eu tenho mais ideia de como mexer, de onde vem, para onde vai, e eu acho que fica muito mais simplório de mexer. Então, legal, eu vou rodar o Pi Google Designer aqui de novo, e vocês vão ver que tipo, é, é basicamente é bem simples de gerar as interfaces aqui e tudo mais. Eu vou esticar de novo aqui para gente dar uma olhada. Lembrei do KV do Kiv, nossa, KV do Kiv é mil vezes melhor do que gerar um XML. Então, por exemplo, ah, gerei um frame aqui, e aí eu queria, sei lá, criar, botar um botão, e depois eu queria botar outro botão embaixo, e eu queria botar um label, e o que vai ter escrito nesse label é Eduardo é legal. Aí ele fala, esse é o ID. <laughs> Escrevi no lugar errado. Eu quero o text. Então, por exemplo, Eduardo é. Legal. E aí ele apareceu ali, Eduardo é legal. Tipo, eu tô escrevendo isso aqui. No text aqui. Então, massa. Dá para fazer, dá para construir uma interface aqui, toda baseada no Pai Gobu. Então, pra quem gosta de HAD e coisas desse gênero, dá para fazer tudo por aqui. Então, ah, quero um combo box, um entry, um label, um menu Button, tal, tal, tal. Sei lá, isso aqui é legal para você prototipar e fazer qualquer coisa aqui dentro. E depois você mete uns menu, umas coisas muito malucas aqui. Dá para fazer tudo aqui. Então, é interessante, tá vendo? E se eu quiser rodar isso aqui, sei lá, F5. Ele me gerou esse design aqui com várias coisas interessantes aqui. Então, radio button, de box. Bom, a gente botou um tipo de cada coisa aqui e ficou legal. Dá para ter uma noção de como as coisas funcionam aqui e a gente pode importar, exportar o código disso aqui e literalmente vir aqui e falar, olha, me dá um código disso aqui. Generate E aí, opa, aqui tem um erro. Acho que foi porque eu selecionei. Então eu vou dar um save. New Project App. Vou sobrescrever ele aqui e vou rodar. Esse sistema tem licença livre? Sim. E agora eu preciso arrumar a cagada que eu fiz aqui no OBS. Calma que já vai dar tudo certo. Massa. Resolvi, vou bloquear de novo. Isso aqui é parecido com Delphi. É, realmente, tipo, tem vários sistemas assim. E se der um Python, por exemplo, aqui, para rodar esse, esse script que ele gerou, que é o New Project App, literalmente ele abriu isso aqui com todas as coisas que tinham sido configuradas aqui. Dá para fazer isso. É uma maneira de prototipar. Eu gosto bastante disso. Eu vou ser sincero com vocês. Na hora de criar, de entender, por exemplo, ah, como que fica um label. Ah, como que eu organizo isso aqui? Ou o, o que será que é o tipo de widgets que eu preciso para desenvolver essa coisa que eu quero? Dá para fazer tudo aqui no PyGubu, Mas eu ainda prefiro fazer com código, porque eu me sinto mais à vontade com código. Não sei se vocês têm essa impressão, mas para mim eu acho mais legal eu tô vendo aqui vários comentários assim do seguinte, tipo assim, ah, eu eu, eu gosto de outro gerenciador, eu gosto de PyQt, eu gosto de Python SimpleGUI. Tipo assim, todo mundo pode gostar do gerenciador que quiser. Hoje a gente tá falando sobre o o Tk, o meu preferido é o Kivy, mas tipo, cada um gosta de cada um. Acho que isso não impede a gente de aprender várias coisas e tentar se divertir com, sabe? Criando com outras coisas. Às vezes você vai mexer num projeto e ele tá em TK. E aí, o que você faz? Tipo, você não coda? Você sai da empresa se não tiver uma coisa que você não quer? Sabe? Tipo... Bom, é muito relativo isso. Aprenda a ser um pouco mais tolerantes com outras tecnologias. Ame todas as tecnologias, todas as linguagens. A gente pode usar tudo. Sabe? Isso é de graça. Tá disponível. Tem pessoas mantendo. Tipo... Eu acho que não faz sentido essa birra, ah, eu gosto mais disso. Cara, você pode gostar de qualquer um e usar qualquer um e todo mundo pode ficar, tipo, sabe? Brincar e se divertir com qualquer outra coisa, sabe? Tirem essa ideia da cabeça de tipo, ah, X coisa é melhor, X coisa é. Não. Tem essa discussão aqui, tipo, a gente não tá no mérito de discutir isso, tipo. A gente tá no mérito de gostar das coisas, se adaptar com o que tem e se divertir fazendo, sabe? Bom, qual que é a lista dos widgets mais usados? Se vocês forem, tem como deixar o designer mais bonitão. Tem o designer. Isso foi uma coisa que eu não mostrei, mas aqui o designer, o Google Designer, ele tem alguns temas. Tipo, aqui você pode vir aqui em ttk temas, você pode mudar algumas coisas aqui. Classic, default. Tem alguns temas, dá para instalar outros. Eu tô aqui com... Com isso. Sabe? É divertido. Pessoal, que isso? Não é ideia. A ideia é, tipo, a gente se divertir. Aprender uma coisa nova, sabe? Tipo... É, é, é muito massa. Até porque amanhã... <laughs> Até porque amanhã o Eduardo vai ensinar QT. É ter... Pô, a gente já viu o... O... O Kivy, agora a gente tá vendo o Qt, a gente já viu como fazer na web, a gente já viu o Beeware, que também é uma coisa muito legal, que ele transpila para binário de qualquer plataforma com as interfaces nativas. Pô, é muito massa, sabe? Tipo, pô, tem várias opções. Não não fiquem na birra. Vai dar tudo certo. E vai ter live de Qt também, algum dia. Então, pensem se vocês quiserem aprender um pouco, lembrem desses widgets. O Button, Label, Entry, List, Box, Radio, Button... Talvez sejam as coisas que vão aparecer em mais lugares. Então, o botão para clicar, o label para escrever, o entry é uma caixa de texto, list listbox é, <laughs> é uma lista de seleção de coisas e o radio button é um jeito de fazer seleção de coisas também. Então, é isso. Dá para plotar gráficos no TK? Dá para plotar gráficos no TK. Dá sim. O TK Inter. E a gente vai chegar em um outro assunto, que era o um assunto que eu acho que... Não é um assunto que a gente precisa aprofundar, mas é um assunto que é deveras interessante, que é o assunto dos containers. Existem vários containers diferentes que são interessantes. Então, por exemplo, quando eu preciso organizar algumas coisas, então, por exemplo, ah, eu queria que isso aqui ficasse no primeiro lugar, isso aqui ficasse em outro lugar, sabe... A gente pode criar vários containers e dentro desses containers fazer links de coisas diferentes. Então é, é muito massa. É muito legal. Então dá para fazer essa organização. Eu quero um, um frame do lado de outro frame. E dentro desse frame eu quero uma coisa. Dentro desse frame eu quero outra coisa. Então a gente tem o top level, que é um jeito diferente de fazer um frame, que é, um, é onde a gente coloca algumas opções em cima. E a gente tem o um menu. Que também é um jeito diferente de organizar, sabe? Tipo, quando a gente abre o Idol, por exemplo, o menu, ele faz isso aqui. Idol O menu dá a opção da gente ter esses botões aqui em cima. Então é muito massa. Também é legal. Então são containers. E o que, que são containers de fato? né? Por exemplo, esse copo contém água. Esse celular contém uma bateria, sabe? Esse suco continha alguma coisa com milho, um milkshake de milho, sabe? A gente coloca coisas dentro e começa a misturar as coisas e fica muito legal. Então, são coisas para organizar coisas. Lembra? São Widgets para organizar Widgets, que contém Widgets, sabe? <laughs> Vocês entenderam aquela parada que a gente estava tava, tava conversando? Tipo, ah, isso aqui é um troço que cabe outro troço que controla a organização dos troços. É exatamente isso. Um frame é uma coisa que organiza coisas dentro dele. E pode estilizar e colocar coisas nos lugares. Então, esses são os containers. E também a gente tem layouts. Então, layout é uma forma diferente de ver como organizar. Lembra que a gente estava usando pack? Então, pack, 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 pack. E aí ele estava organizando uma coisa embaixo da outra. Abriu um label embaixo de um label, outro label embaixo do label, um botão. Então, o pack vai servir para fazer isso. Quando a gente tiver um layout, ele organiza na horizontal com, com um frame. E aí tem o grid, que é igual uma tabela, né? Então eu quero no na linha 1, na posição 1, sei lá, linha 00, eu quero uma coisa 01, 02, 03, 04. Você consegue ir montando na horizontal e na vertical várias coisas. E a gente tem o place, que é uma coisa que coloca exatamente naquele lugar onde você quer. Ah, eu quero colocar isso aqui exatamente a 26 pixels. Dá para fazer isso. E dá para fazer de várias formas com várias coisas diferentes e é muito massa. Eu queria mostrar para vocês que tem frame, top level menu, e agora a gente vai usar isso aqui, né? Por exemplo, o grid, o pack, o place e os frames, fazendo o nosso próprio projeto. E. Vamos tentar entender. Eu quero fazer uma, uma ideia de fazer o refazer o Google Tradutor. Assim, não vai ser uma coisa, nossa, que complexo, ou tipo, que diferente. A gente vai usar a própria API do Google Translate para fazer isso, mas a gente vai criar uma interface, sei lá, local na sua máquina para poder fazer traduções. Por que não? Sabe? A gente pode se divertir, né? E vamos lá, então. Eu quero abrir com vocês aqui a parada do Google Translate. Vamos lá. Google Translate. E, bom, essa é a interface mais ou menos que a gente tem do Google Tradutor ou alguma coisa assim. A gente seleciona um idioma, então, por exemplo, em inglês. Hello, em português, olá. A gente inverte. Olá, hello. Eduardo foi à feira. E basicamente é assim que <laughs> essa tradução tá muito boa. Então Eduardo foi à feira e a gente tem essa tradução do outro lado. O que eu quero fazer com vocês é basicamente recriar essa estrutura e tentar se divertir um pouco com isso. Eu acho que vai ser massa para a gente poder entender como funciona de maneira geral. A língua que a gente vai usar é o Google Trans. Que é uma lib para fazer essas traduções aqui. Então, Google Trans... Uh, Python. Eu vou mandar o link dela para vocês aqui. Para quem quiser se divertir junto comigo. Essa lib aqui. Mandei o link para quem quiser baixar junto comigo. E quiser instalar. É, foi a far. É, foi muito bom. Foi muito boa a tradução. Então, a gente tem aqui o histórico de release. Eu vou instalar essa release aqui. Que é o alpha do 3.1.0. Porque no 3.0 ele tem uma limitação de quantas requisições ele consegue fazer. Uma hora ele para de funcionar. E nessa release isso foi corrigido. Então eu vou instalar exatamente essa. Para quem quiser brincar depois. Então vamos lá. Para a gente poder chamar a API do Google Translate eu vou fazer isso. Então pip ou poetry. Depende do que você estiver usando. Eu vou instalar exatamente essa versão. Se você estiver vendo isso depois. Talvez a 3.1 já esteja, não seja mais alfa. Eu estou instalando essa exatamente porque... Ela vai facilitar com que a gente possa fazer vários requests sem ser bloqueados. Então, massa, vamos lá. Vamos criar a nossa ideia de ter um tradutor. Eu vou chamar de tradutor.py mesmo, para a gente poder brincar. Yes. E agora a gente vai manipular e tentar entender basicamente como se fosse todo o esquema de uma maneira geral. Então, vamos lá. Tudo que a gente precisa para começar isso é uma janela. Então, from tkinter import tk. A gente vai usar os labels do ttk. Por que sim? <laughs> Porque depois eu quero mostrar para vocês uns negócios de estilo e de outras bibliotecas para deixar as coisas mais bonitas. Então, a gente vai usar o que nos é oferecido. E para a gente traduzir os textos, eu vou importar o Google Translate. Então, from Google Trans, import a uh, translator. Só para a gente conseguir entender como funciona esse esquema. O translator é o seguinte: eu vou fazer o seguinte. Translator. Só para vocês sacarem o que, que é. Então, translator recebe. Translator. E basicamente o que a gente fala aqui é tipo isso aqui. Uh, Translator.translate, então, tradutor, traduza, traduza o texto, sei lá, olá, pessoas, e aí nesse olá, pessoas, a gente, eu adoro, porque sim, é, é porque sim, é, tipo, isso é só um exemplo, você pode fazer da maneira que você se sentir mais à vontade, você gostar mais, então eu vou fazer o seguinte, aqui é o resultado da minha tradução, resultado. E aí, o que, que a gente precisa para traduzir alguma coisa usando essa API? Vou usar, vou explicar ela bem por cima, assim. A gente tem o source, que é a linguagem de partida. Então, isso aqui tá em português, que a abreviação é PT. E o destination, que a gente quer, é traduzir isso aqui, sei lá, para inglês. É N. E aí, eu vou fazer o seguinte. Print resultado.text Só para vocês sacarem, então, eu vou dar um Python... Tradutor.py No módulo Google Trans, eu preciso entrar no Poetry, Poetry Shell. Então, Python Tradutor. Massa. Olha o que, que ele respondeu aqui pra mim. Hello, people. Se eu quisesse traduzir isso aqui pro espanhol, como ficaria? Es. Olá, gente. Se eu quisesse, sei lá, italiano, it. Se gente. Se eu quisesse, sei lá. Esperanto ou qualquer outra língua. É literalmente a API do Google Translate funcionando aqui. Então, aqui, eu vou definir a minha interface a partir desse esquema que a gente tem aqui. Então, o que, que eu preciso ter? Vamos pensar aqui juntos. A minha interface precisa ter algumas coisas: um campo de texto, que a gente precisa falar, né? Para ser traduzido, a gente precisa de um campo de texto para o que foi traduzido, uh, uma coisa para selecionar a linguagem de entrada, do mesmo jeito a gente precisa selecionar em linguagem de saída. E a gente precisa de um botão para traduzir. Então, um botão para traduzir. Eu acho que com isso, vocês enxergam mais alguma coisa do que a gente precisa? Para ter essa API aqui funcionando, eu preciso passar o texto que eu quero. Eu preciso obter o resultado e botar num texto também para a gente poder ver. Eu preciso selecionar a linguagem de entrada. Selecionar a linguagem de saída e um botão para traduzir. Alguém conseguiu pensar em mais alguma coisa? Por favor, comentem, fale assim: "Eu acho que precisa de mais alguma coisa". Aí a gente começa a brincar aqui. Então, mas eu vou fazer o seguinte, já que a gente já sabe como traduzir, eu vou fazer um esqueminha aqui. Então, eu vou criar uma def chamada traduzir. Eu tô indo total pelo código. Então, a gente precisa traduzir. Vamos pensar aqui. Entrada. Texto. source, Destination. E acho que é basicamente isso que a gente precisa, né? Então. Aqui agora a gente pega isso aqui e a gente retorna. Resultado. Eu acho que. Por enquanto, acho que tá ok inverter as linguagens, Eu acho que a gente não precisa inverter as linguagens. Talvez como a gente tem dois selects, a gente possa escolher um um e um, um no outro assim. Talvez acho que não precisa de um botão exatamente para fazer isso. Bom, vamos vamos ver como a gente se sai nisso aqui primeiro. Então, massa, a gente já tem um esquema de como traduzir, a gente já sabe o texto que a gente precisa e tá massa. Legal, eu vou pegar isso aqui, vou colocar lá no começo do arquivo, porque se a gente precisar traduzir isso aqui, a gente volta aqui e vê como resolver esse problema. Então, massa, a primeira coisa que a gente precisa é de uma janela, né? Então, a gente não tem uma janela ainda. Então, vamos fazer o seguinte: janela recebe tk. Massa, e a janela precisa estar num loop, né? Então, janela.main loop. Funcionou, temos uma janela Já é um bom ponto de partida Para as coisas que a gente precisa Eu queria trocar esse TK aqui em cima Por, sei lá Um, um nome que vai se chamar Tradutor, então vamos fazer o seguinte Para gente mudar o título da janela A gente pode vir aqui e falar Janela.title Title tem, não tem dois T Eu não sei porque eu sempre penso nisso E aí a nossa aplicação é o Tradutor Vou fazer o seguinte: traduza com dinossauro. Fala inglês igual. Aqui, ó. Traduza com dinossauro. Beleza, massa. A gente tá aqui. A gente vai falar sobre temas daqui a pouco, Raul. Calma aí que a gente vai chegar lá. Vocês estão muito apressados. Então, eu vou fazer o seguinte: a primeira coisa que eu preciso. Eu vou especificar que eu quero uma coisa que vai ser o combo box que a gente possa colocar aqui então vamos lá que é o combo box que a gente vai selecionar algumas coisas para a gente escolher lembra que é uma das coisas que a gente precisa aqui é de uma coisa para selecionar a linguagem de entrada então massa vamos lá então ttk .combo -box. e aí dentro do nosso combo box ele precisa de alguns valores, né? Vai ser values e vai ser uma lista de valores que a gente vai ter aqui. E eu vou simplesmente escrever values. E a nossa, uh, sei lá, alguém tem ideia de Duno Translator? Tá bom, gostei. Duno Translator. Ah, uh, eu quero PT. Porque a gente precisa de português, eu quero, sei lá, espanhol e inglês. Pra gente começar, vai. Depois, se vocês quiserem botar algumas outras línguas, por favor, me falem. Então, a gente tem esse combo box aqui e eu vou simplesmente dar um pack nele aqui. Pack. Tá vendo que eu não declarei nenhuma variável? Eu só mandei ele empacotar só pra gente ver o que, que acontece aqui nesse lugar e onde a gente tá e ver se funcionou essa coisa. Pack. Massa. Ah, olha que legal. A gente já conseguiu, ó. PT, ES... N. Tipo, a gente conseguiu selecionar alguma coisa aqui. Tá legal. Já funciona. Mas eu não tô gostando muito disso aqui não, né? Porque eu preciso falar que tipo assim, eu preciso de um para entrada e um para saída, né? Então eu vou fazer o seguinte. Eu vou falar que isso é o combo de entrada, combo entrada. E eu preciso de um combo de saída. Combo de Saída. E aí, eu vou renderizar o combo de entrada. Então, eu vou separar em duas partes aqui, ó: Entradas e Saídas. Então, eu vou fazer o seguinte: Combo entrada. Ponto Pack. Combo saída. Ponto Pack. Legal. A gente já tem os dois aqui. Então. A entrada vai ser em espanhol e a saída vai ser em português, por exemplo. Massa, a gente já tem isso aqui. Uma outra coisa que a gente precisava era ter uma caixa de entrada, né? Onde esse texto vai, de fato, entrar e funcionar de uma maneira geral. Para a gente ter uma... uma caixa de entrada, a gente vai precisar usar o text. E o text não existe no TTK. Tudo bem. Vocês querem geometria. Calma, a gente vai chegar lá. Eu não quero pôr geometria, porque geometria vai fixar o tamanho. E eu não quero fixar o tamanho. Eu quero que seja responsível. Então, text. Que é o texto de entrada. Então, massa. A gente tem a entrada aqui. E eu vou fazer o seguinte: entrada. E aí, o nosso texto vai ser o texto de entrada. Hum, tô pensando aqui. Então a gente tem um combo de entrada. Um texto de entrada. E hoje a gente poderia colocar um label aqui, né? para falar que. Então, label. Pra falar que é entrada. Label, entrada. Isso aqui vai ser um ttk.label. Text. Igual a. Entrada. E aí, aqui eu dei. Só o combo entrada. Eu preciso dar um pack. No label de entrada pack, ó, oh, já, já tá ficando legal. Entrada, Entrada.pack. Vamos ver o que rola. Ah! Sensacional! Sensacional! A gente já tem o que a gente precisa, olha que legal! Vai entrar em espanhol! meu nome é es... Eu não sei! <laughs> Eu não sei espanhol. Meu nome é. Es... Bom, beleza. A gente já tem um texto de entrada, alguma coisa. Já funciona na nossa aplicação. E o que a gente estava era de um combo de saída e algumas coisas mais. Vocês viram que aqui a entrada ela ficou em cima, né? Entrada, depois ela empacotou o, o texto. Eu queria que isso aqui ficasse uma coisa do lado da outra. Então eu vou criar um container, que é um frame, para a gente dividir essa coisa e colocar uma do lado da outra. Pra ficar legal, então por exemplo, sei lá, a uh, frame, entrada, a uh, frame. E aí uma coisa interessante: se eu quiser passar esse frame pra cá, o ttk frame, ttk.frame, mi casa, su casa, é, é, é exatamente isso. Uh, então se eu quiser usar essas coisas e olha, eu quero que essas coisas estejam dentro do meu frame, eu posso passar o frame. Como primeiro argumento aqui. Então, por exemplo, Label. Essa coisa vai estar tá aqui. Dentro. O combo box também vai estar tá aqui dentro desse frame. E aqui, por exemplo, o texto também vai estar tá dentro do meu frame. E aí, agora, em vez de precisar renderizar todas essas coisas, tá vendo que eu dou a ah, pack, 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 pack? Eu posso simplesmente falar, frame de entrada. .pack. E agora ele vai renderizar todas as coisas para mim. Olha que massa. <laughs> não funcionou. Por que não funcionou? Alguém tem uma ideia de por que isso não funciona? Se eu passei todo mundo para dentro do frame, por que essa coisa não deu certo? Se eu tenho um frame Sendo passado no texto, um frame sendo passado no combo box. Por que, que eu não consigo empacotar tudo? Só renderizo o frame. É massa, né? Tipo assim, é uma coisa interessante de se pensar, né? Então, se eu tenho uma entrada de texto, um frame. Será que eu tenho que renderizar tudo? Não sei o que fazer. Ou será que eu sei? A gente, será que a gente tem que renderizar tudo? Ou esse frame tem que ficar dentro de um frame? Ou eu preciso passar todas essas coisas com posições? Que foi o que acabaram de me falar aqui, ó. Tem que usar outro empacotador? Aonde o frame vai ser inserido? Não foi o grid? <laughs> eu adorei! Porque essas são as perguntas que a gente se faz quando tá começando essa parada. Então, por exemplo, ah, como é que eu seto isso aqui para ficar cada um no lugar onde eu quero que essas coisas fiquem? Porque isso aqui. Preciso passar o grid. E, tipo assim, eu poderia empacotar todas as coisas, mas eu quero falar onde essas coisas vão ficar. Lembra que eu queria que o label de entrada ficasse na primeira linha? Então, ponto grid. Então, eu quero que ele fique, sei lá, na linha zero. Na coluna, eu odeio escrever column, porque eu sempre escrevo errado. Column. É MN, column zero. Então o grid vai estar tá aqui. E o combo de entrada também vai estar tá no grid dele. Na linha 1, um, na linha 0, coluna 1. Um. Vamos ver o que acontece agora? Label no has attribute grid. Hum... O que será que deu errado aqui? Porque eu precisava que isso fosse renderizado aqui dentro. Tipo, você tá vendo que, tipo, o TK Inter ele dá umas bugadas na mente assim Que é muito massa. Somos dois. <risos> Grid. <risos> Se escrever certo, funciona. Grid. Vamos ver agora? Obrigado. Antes de todo mundo falar que eu escrevi errado, o Will gritou aqui: Grid! Tá escrito errado. Tipo, massa. Então, agora você viu que isso aqui tá funcionando, né? Tipo, aqui a gente tem um frame e esse frame já tá ok. Uma coisa tá do lado da outra. O que significa que já tá muito legal. E aí, agora, nessa coisa, na hora de empacotar isso aqui, eu posso colocar um, sei lá. Uma diferença entre essas coisas. Então, por exemplo, sei lá, nesse label, eu vou querer que ele tenha, sei lá, um pad X de, sei lá, 10. Então, pra ele ficar um pouco mais distante da outra coisa. Massa, ó, já deu uma distanciada. Se eu, quanto mais eu aumentar isso aqui, sei lá, 50, mais distante ele vai ficar um do outro, tá vendo? Pô, já começou a ficar interessante. Obviamente eu não preciso de toda essa distância, eu acho que eu vou colocar 10. E a gente tá aqui um pouco distante daqui. Tá vendo que isso aqui não tá com o valor Default, isso tá me incomodando Eu vou falar que o valor default aqui Sei lá, do combo de entrada Vai ser combo de entrada ponto uh, Sei lá Vai entrar PT por default Vamos ver o que que acontece Massa, ó, já tem PT aqui Então a gente já consegue selecionar E Beleza, tá funcionando A gente já tem as coisas no frame Que a gente precisa aqui uma outra coisa que eu quero pegar aqui é. O nosso texto aqui de entrada, eu vou fazer o seguinte: eu vou pegar esse texto agora. Eu não vou colocar ele dentro do grid, eu acho que vai ficar muito overpower pra gente colocar ele dentro do grid. Então eu vou tirar ele do grid. E eu vou colocar esse texto de entrada, então entrada. ponto. Eu vou empacotar isso aqui, vai. Pack. Pra ficar mais interessante. Ó. A gente já tem isso aqui, legal. Só que eu não gostei ainda. Você tá vendo que eu tô falando, mas tô indo muito rápido. Eu queria que essa coisa ficasse um pouco distante, assim. Né? Então, por exemplo, pad X de 10. Pra ele não ficar colado. Pad X de 10. Vamos ver o que, que rola aqui. Massa. Ó, já temos uma bordinha. Não é nada nossa aqui, maravilha. Mas já tá ok. E aqui nesse. Nessa coisa a gente pode definir quanto por quanto a gente quer aqui. Então, por exemplo, ó, você tá vendo que ele. Não, não tá muito legal, né? Tipo assim... Eu queria que o tamanho dele fosse redimensionável aqui, né? Tipo, você tá vendo que as coisas estão andando... Mas ele não tá... Não tá funcionando. E aí perguntaram... Aí tem um tipo de medida, tal... Tipo, que aumenta isso aqui... Eu posso vir aqui nessa entrada... E pra ele se redimensionar junto com a coisa... Eu posso falar o seguinte... Piu. Se eu não me engano é both. Vamos ver o que que acontece. Ó oh, que massa... Agora ele se expande junto comigo. Então se eu tenho a aqui, ele expande e retrai junto. Só que você está vendo que ele não aumenta, né? Tipo para baixo. Ele só o fio ele só dá essa característica na horizontal para mim. Então vamos colocar o expand. Expand igual a yes. Quero que expanda. Vamos ver o que acontece? Uh! Olha que massa! A gente já tem uma janelinha muito top aqui. Aí, ó, foi o que o João acabou de perguntar. Eu queria saber como os componentes se auto-redimensionam. A gente acabou de fazer isso. Então, a gente acabou de redimensionar. Então, ó, tanto para cima. É que ele tem um limite básico aqui, né? Tipo assim, desse tamanho do texto. Antes ele tem uma medida tradicional aqui. Se a gente quiser, a gente pode vir aqui. Onde a gente colocou o pad X, por exemplo, a gente pode falar que a gente quer outra medida. Ah, eu queria que ele ficasse, sei lá. Ele tivesse. 10 por 50. We def... Cara, é difícil, é difícil escrever essas coisas. 10 por 50. Vamos ver o que, que acontece. Só falta eu escrever certo aqui. Ah, é que isso aqui é no texto, né? Ó, eu burlando. Eu acabei de explicar o negócio do empacotamento e eu mesmo tô burlando as regras que eu falei pra vocês. <laughs> aqui, ó, vamos ver. Massa. Ó, agora ele tem um tamanho mínimo, que é tipo, sei lá, 50 por 10 linhas. Então, sei lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. E aí, se eu descer, ele desce mais. Se eu diminuir, ele vai até a décima linha. Daqui para frente, ele começa a estragar a interface. Então, ele tem 50 caracteres na horizontal por 10 caracteres na vertical. E aí, a gente já consegue, tipo, ter esse frame de entrada aqui. Massa. Já tá funcionando legal. Eu já gostei, mas eu, eu queria, tipo assim. Ah, eu queria, saber Fazer uma graça, ficar um pouco mais bonitinho, fazer um. Um pad Y de 10 também? Por que não? Pad Y de 10. E aí uma coisa interessante é que como o grid e o... O grid. O, o label e o combo. Eles estão... No... No mesmo esquema. Tipo assim, na mesma... Linha do grid. Se eu colocar o pad pra um, ele automaticamente bota o pad pro outro. Não preciso colocar pros dois. Ó. Oh, não, não. Sério, sério, sério. Já, já tá uma interface bonita. Você pode falar assim, nossa, não, isso tá feio demais. Cara, Para mim já tá top demais. Então seleciono inglês, seleciono espanhol, seleciono português. Já tá massa. Se eu vier aqui ainda e fazer uma coisa para ficar mais bonito ainda, eu posso vir aqui, nesse esquema, e colocar o tamanho da fonte. Fonte. Arial. Sei lá, tô com Arial, é a única fonte que eu sei de cor <laughs> De cabeça. Vocês sabem o nome de outra fonte? Eu sei Arial e Abyss, que é a fonte que eu uso aqui, sei lá. Tem Helvetica. Umas fontes bonitas, né? Vamos ver. Ó, que massa, a gente já tem uma entrada. Já tem uma fonte mais legal. Essa fonte tá feia demais. Eu vou fazer o seguinte: quando a gente não quer selecionar a fonte, que é a fonte default, a gente pode colocar none. Então, nenhuma fonte e 20. Ó, já tá ficando legal. E aí, esse frame de entrada aqui também vou colocar 20 nele pra ficar bonitinho, né? Pra gente seguir o mesmo tamanho das coisas. Então, 20. Ó, oh, Eduardo. PT. Ah, não, não gostei. Achei que ficou feio, mas tá tudo bem. Tá vendo que ele não tem uma distância, né? Do cantinho. Ele tá batendo direto aqui no, no canto. MonoSpace. É, ah, tem roboto. Times New Roman. vocês estão chiques, mas vocês estão manjando da parada e eu vou seguir esse mesmo esquema de PADX, x pad y aqui para as duas coisas pelo menos para não ficar colado assim não ficar muito feio vamos ver o que acontece ó já tem uma coisa sei lá mais esquematizada vai. vocês sabem por que, que eu tô perdendo tanto tempo aqui né porque eu vou copiar tudo que a gente fez para entrada e colocar para saída né tipo então eu vou copiar tudo isso aqui e colocar na saída depois acho que vocês já sacaram né Então, legal. A gente já tem tudo que a gente precisava aqui de entrada. E agora eu vou fazer a mesma coisa só que pra saída. Porque eu quero ganhar tempo aqui, né? Então, entrada. Vamos lá. Ctrl C. Deletei aqui. E eu vou onde tem a entrada aqui de novo e vou colocar saída. Saídas. Ah, vocês acharam que eu tava onde? Então, label de entrada, label de saída. Então eu venho aqui e falo onde tá label de entrada, label de saída, combo de entrada, combo de saída, frame de entrada, frame de saída, combo de saída. E aqui vai ser em inglês o default, né? Vai, combo de saída, combo de saída, e aqui tudo. Vamos ver se a gente conseguiu fazer isso aqui funcionar. Frame de saída is not defined. Beleza, massa, esqueci aqui, frame de saída, massa. Aí vocês acharam que eu tava de sacanagem? Já tá tudo funcionando. Só o grid que tá errado aqui, né? Porque eu preciso do frame de saída e não do, do frame de entrada aqui. Frame de saída. Frame de saída. Vamos ver? Massa! Ó. Vai achando que é brincadeira. Já tá tudo funcionando. Obviamente a gente precisa colocar o conteúdo aqui. E se a gente vier aqui dentro do text e fizer o seguinte, falar que a fonte aqui é um pouco maior. Fonte. Sei lá, fonte none. Sei lá. 10. 10. 20 eu acho que é muito. Será que 10 é o padrão? Vamos colocar aqui, sei lá, 15. Ó, já ficou mais interessante, né? Fica mais legível. Acho que. 15 e tá, tal, ok. Então eu vou colocar 15 na de baixo, e obviamente eu vou colocar 15 no texto de cima pra gente manter um padrãozinho aqui, né? Então, esse combo box tal, esses são os de saída, e aqui são os de entrada e ponte 15. Massa. Ó, a gente já tem uma coisinha Massinha aqui. Você tá vendo que eu precisava colocar um pad Y aqui, né? Porque ele tá, tipo, encostando no final. Ele tá redimensionando e tal, mas ele tá encostando no final e eu não tô gostando muito, não. Então eu vou colocar um pad Y aqui no final. Então a uh, pad X, pad Y, recebe, sei lá, mais 10. Só pra gente Legal. Tem aqui. Estamos aqui. Só faltou alterar o label de saída. Calma aí que a gente ainda tá aqui. Estamos construindo a interface. Falta o botão agora. Que acho que também é uma coisa importante, né? Como a gente vai traduzir. Tem botão para então, pra gente criar o um botão é simples, a gente já fez isso algumas vezes, então por exemplo, a ttk.button e aí, sei lá, o botão vai ter um text e esse text vai ser traduzir. Massa. Então eu vou aqui botão. botão.pack. Tradutor. Massa. Nossa, esse botão ficou muito feio, né? <laughs> Calma! Vamos, vamos mexer um pouco mais nesse botão aqui. Pra ele ficar um pouco mais interessante. Então a gente tem um pack, a gente deu um pack nele. Eu acho que a gente pode fazer o seguinte: a gente pode colocar pra ele. Dar um fio, né? Pra ele preencher tudo e redimensionar junto com a tela, né? Vamos ver o que, que acontece? Então, a. Uh... Fio, both. Ah! Ó! Já tá massa, o botão tá aqui embaixo. Tá meio esquisito ainda, mas tá tudo bem. A gente tá usando fonte 20 pra tudo, eu vou colocar fonte 20 aqui também. Então, por exemplo, a fonte. Uh, Nan. 20. Ué. Escrevi alguma coisa errada aqui. Botão, traduzir, fonte. Toda hora eu me perdendo aqui. Ah, você sabe que uma hora o foco, ele simplesmente para de existir, né? Fonte, none, 20. Só que tinha que funcionar. Mas ele falou que o botão do TTK não tem uma opção de fonte. Hum. Será que eu preciso colocar o nome da fonte? Arial. Não, não tem uma opção de fonte. Tudo bem, a gente sobrevive com isso pequeno, por enquanto. Mas ainda tô achando que falta, sei lá, um, um padzinho aqui, né? Tipo, pad... para não ficar colado, né, com tudo. Então vou colocar o seguinte. A pad X, 10. Pad Y, 10. Falta o parênteses. Obrigado. Então, aqui ó. Fonte. None. 20. Eu tinha esquecido o parênteses? Não. Não sei o que eu tô fazendo de errado aqui. Mas que parênteses que eu não fechei? Não sei. Uma hora quando o delay... O suficiente. Cara, eu fiz isso aqui num outro botão. Por que, que isso não funciona? <laughs> tudo bem, a gente tem pad X, pad Y e tudo mais. Essa fonte aqui não funcionou, não sei porquê, mas tudo bem, a gente vai sobreviver por enquanto sem ela. Eu achei que o pad X tá muito grande aqui, mas tudo bem. Achei que já tá legal. A gente tem a entrada, tem a saída. Agora o que a gente precisa fazer. Ah, ficou entrada e entrada. Olha, eu sabotando aqui. As saídas aqui é saída. Massa, legal. Tem a entrada. Escolhemos uma fonte. Tem a saída. Escolhemos uma parada. Acho que agora a gente precisa traduzir de fato. E é uma parada que a gente não fez ainda e a gente já tem uma função traduzir. Acho que com configure vai? Massa, obrigado. Vamos tentar lá. Então o botão. Eu adoro vocês. Botão.configure. Ponte 20. Não, também não tem. Nem no configure. A gente pode fazer um botão do Tk mesmo. Sem problema, vamos fazer um botão do Tk. Botão. Tá tudo bem. É, eu teria que criar um style para ele talvez seja a saída mais correta. Uh, none 20 Mas, ó, tem um botão traduzir grande. Era isso que eu queria. Tem uma distância na borda, tá ok. Vamos traduzir de fato. Então, para isso traduzir, isso precisa de um comando. Né? Então, uh, command tradu. A gente já tem essa função. Então, massa, dentro desse nosso escopo aqui. Oh, todo mundo já colocou aqui várias explicações. Gostei muito. Style, configure, T-Button. Massa, obrigado. Eu vou, eu vou seguir por aqui por enquanto pra gente conseguir terminar isso aqui. Então, massa, o que, que eu preciso? Eu preciso do texto. E esse texto que eu preciso, ele tá tipo dentro do widget que se chama texto de entrada, certo? Vamos ver aqui: entradas. A gente tem o combo entrada, label entrada. A frame de entrada, a gente tem um, uma coisa chamada entrada. Então, massa, para eu pegar o que tem aqui escrito, eu vou usar o entrada, que é o que a gente tem, entrada. E aí, pra eu pegar essa coisa, eu preciso. Aqui tem um, tem um método mega especial aqui, eu vou fazer o seguinte: eu vou deletar tudo que tem nessa função aqui, ou na real eu vou só comentar, e vou dar um print nesse texto, print texto. para vocês sacarem o que tá acontecendo aqui, eu preciso dar um get, ou seja, get pega pra mim. E eu preciso falar a posição. Então eu quero que pegue da posição 1.0, que é o primeiro lugar até end, que é o final disso aqui. E aí ele vai printar o texto quando a gente clicar em traduzir. Vamos ver o que que acontece? Eduardo foi à escola. Traduzir. Tradutor.py. Hum. Não pegou nada, hein? Ele printou várias coisas em branco aqui, mas ele não. Não tinha nada aqui. Eduardo, vamos ver aqui. Massa, o que significa que isso aqui é uma coisa que eu fiz aqui. Então, entrada. É. Eu vou colocar aqui. Entrada, é. E o de baixo eu vou chamar de saída, obviamente. Esqueci desse detalhe. Saída. Saída. Vamos rodar agora. Então. Eduardo foi à escola. Traduzir. Eduardo foi à escola. Massa. Conseguimos pegar o texto que tinha aqui e a gente pegou tudo. E então, Massa, o que que a gente vai fazer aqui? Então, por exemplo, se eu tenho essa entrada, aqui eu preciso saber se isso aqui tem algum texto. O primeiro primeiro vamos fazer do jeito simples aqui. Então, eu preciso saber qual é o valor que eu tenho do combo de entrada. Então, por exemplo, que é o source. Então, qual é o source? Então, eu tenho um combo, se eu não me engano, eu dei o nome de combo de entrada, ponto get, para pegar o valor. Eu preciso do destino, então, destino é o combo de saída, ponto get. E agora eu vou printar tudo. src dash, para a gente ver o que está que rolando aqui. Então, Eduardo foi à escola. Traduzir. Então ele vai traduzir, ó, Eduardo foi à escola, PT, inglês. Se eu trocar aqui para espanhol, com a saída em português, Eduardo foi à escola, espanhol, PT. O que significa que a gente já tem todos as coisas que a gente queria. Então a gente já consegue fazer a tradução, certo? Vamos apagar isso aqui. E aí para a gente dar o translate a gente precisa do texto a src destination então destination vai receber destination e source a gente vai mandar aqui para o source legal e o text a gente vai mandar text text recebe texto então Legal. E a gente tem esse resultado e a gente precisa printar o resultado.text. Que é exatamente o que está rolando aqui. E se isso funcionar agora. Então, Eduardo foi a feira. Traduzir. <laughs> Eduardo went to the fair. Massa. Funcionou. Massa. A gente tem a tradução feita aqui, o que significa muito assim. E funcionou muito bem. Muito, muito bem. Cara, perda de tempo. Vamos fazer em Django mais React. Cara, você pode fazer com o que você quiser, velho. Não tem problema nenhum. Tá tudo permitido. Cara, eu preciso agradecer o Renato aqui, cara. Renato, muito obrigado pelo teu superchat, querido. Assim de pertinho. Tamo junto. Valeu aí demais. Espero que esteja se divertindo aí com a gente. E valeu mesmo. Uh, e aqui tem uma coisa aqui, tipo assim, do que seria esse 1.0 no get? Significa que eu vou pegar da primeira letra até o final. Ou seja, tudo que tá dentro do texto. Eu poderia começar, por exemplo, a ah, sei lá, do segundo, do terceiro, por exemplo, eu poderia começar de outros lugares. Por exemplo, vamos printar aqui qualquer coisa aqui, começando do 2. Aí você vai ver que ele não tem uma segunda linha, mas aqui. Fazer o seguinte aqui. Segunda linha. Traduzir. Você está vendo que ele só pegou a segunda linha. Então, tipo, esse 1.0 significa que é linha 1, coluna 0, por exemplo. Não existe a linha 0 aqui dentro. Então, é, é esse esquema. Então, legal, a gente conseguiu traduzir. Agora o que eu preciso fazer é colocar esse texto no outro label que a gente tem lá embaixo. Pra fazer isso aqui, eu preciso fazer uma coisa... Uma coisa aqui que é interessante, porque isso aqui tá sendo escrito ainda. E eu queria que isso aqui não, não pudesse ser escrito de maneira alguma. Eu queria que isso aqui fosse bloqueado, né? Então, tipo assim... Pô, como é que a gente vai bloquear essa entrada? A gente tem a configuração de estado aqui. Então, por exemplo, a saída text... Aqui onde a gente fez todo esse esquema... Uh, eu quero que isso aqui, sei lá Seja state Opa, cortei uma vírgula aqui State Igual a disable Eu acho que é assim Disabled Então aqui Agora eu não consigo escrever nada aqui Eu só consigo escrever nesse E tá massa Bom, a gente já tem metade das coisas funcionando Agora a gente precisa colocar isso aqui Lá do outro lado. E como que a gente vai fazer isso aqui? Eu preciso ativar isso aqui antes, então não necessariamente eu preciso. Não peguei essa parte, é opcional? Desculpa, Kleber, o que, que é opcional eu não saquei tua pergunta. Se tu puder repetir, é que tem um delay grande assim, então se tu puder repetir eu te explico o, o, que, o que foi, porque eu não sei onde tu tá com dúvida. Então, massa, então a gente tem esse resultado e a gente precisa jogar esse resultado em algum lugar e esse lugar, no caso, é o outro. A outra coisa. Então, toda vez que a gente traduz, vão acontecer várias coisas aqui. Toda vez que a gente traduz, eu preciso limpar ele. Você está vendo que ele está com o estado desabilitado. Então, eu preciso habilitar o estado, deletar o texto que tem lá dentro, inserir um novo texto e desabilitar o estado de novo. Beleza, vamos lá. Texto. Eu acho que é saída. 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 Massa. Então, eu preciso falar que a saída. Ela precisa ser configurada, então configure o estado dela para normal. State, porque a gente acabou de mudar isso aqui. Normal. E depois eu preciso que ele dê um disabled, de novo. Então essas coisas vão acontecer. Ah, então, aqui, essa história aqui do 1.0 é a linha 1, coluna 0. Por exemplo, vou fazer o seguinte: eu vou colocar um 1 um aqui e vou escrever o seguinte: ABC. Ah, eu tirei o print. Espera aí. Print, texto. ABC. Olha o que, que ele começou. Então, ele pegou na linha 1 a partir da coluna 1. Então, por exemplo, se eu colocasse 2,1, ele vai pegar na segunda linha, pulando a posição 0. Então, por exemplo, Então ele tem 1, 2, 3. 4, 5, 6. Então ele vai pegar o 5 e o 6 aqui, porque a gente tá do 2, 1 pra frente. Então, 5 e 6. Não sei se fez sentido para ti, então aqui eu tô, tô literalmente falando. O que eu quero é a primeira linha a partir da coluna 0. Espero que tenha feito sentido para ti essa explicação aqui. Então, massa. Aqui a gente tá fazendo essas duas coisas, então a gente tem a entrada e a saída, a gente desconfigurou ela, né? Então, normal e tal. Então eu preciso fazer o seguinte: olha, saída, ponto. E agora a gente vai fazer a mesma coisa do que a gente tinha antes. Então, por exemplo, aqui, se tiver alguma coisa lá, ele vai deletar da primeira linha, na posição zero, até o final. Então, até o fim. E depois que deletar isso aqui, eu quero que você pegue e coloque o texto lá dentro. Tipo. Vamos, vamos, vamos sacar então. Eu quero que a saída disso aqui agora faça um insert. No texto que a gente tem, então, texto. É o resultado.text, né? Resultado. Resultado.text. Que é esse esquema. E eu esqueci agora que eu tô com o... com a mensagem aqui. Me tira aí da tela, é. Eu vi agora depois. Então, e eu quero começar a escrever isso no 1.0. Vamos ver o que está rolando. Legal. Eduardo foi à feira, mas ficou muito triste pois não podia comprar caldo caldo de cana com o troco das bananas. Funcionou. Temos um tradutor. Uma coisa que eu gostaria que isso aqui tivesse é que. Toda vez que eu pressionasse Enter, ele traduzisse. Lembra? A gente viu isso lá no começo da live, quando a gente falou sobre bind. Então eu quero que a janela tenha um bind. Vamos lá. Tem um bind para executar essa função. E. Bom, sei lá, vamos ver o que acontece. Janela.bind. Então toda vez que eu apertar Enter, então Enter é o botão de return. Return. E toda vez que eu apertar return, eu quero que ele faça o quê? Execute traduzir. Massa. Só que quando eu digitar enter, ele vai passar, lembra que todo bind gera um evento, então eu vou fazer o seguinte. Evento eu vou ignorar o evento. None. Então vamos lá. Então, Eduardo foi à feira. Enter. Ah, que legal. E agora eu vou colocar em espanhol. Foi a feira. Foi lá a feira. Pois não. Foi ao mercado. Mer merdaco. Mercado. Massa. Olha. Sensacional. <laughs> Funcionou, tipo, esse era o meu objetivo hoje blá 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 Massa, funciona. Temos um tradutor eficiente, inclusive. Se a gente for traduzir, sei lá. De inglês para português. Eu, sei lá, vou escrever "Hello, my name is Eduardo." Ó, oh, funciona. The book Is on the table. <laughs> Funciona, eu não preciso nem clicar no translate, cara. Adorei. Então, se eu quiser aqui, eu clico em traduzir, mas eu posso dar Enter e ele executa a tradução. Cara, ficou muito legal. O Do no Translate ficou um sucesso. Só que eu não tô gostando ainda, tá bem feio ainda, né? Tipo. E só que eu tô duas horas daqui. eu queria saber se vocês estão na disposição. Porque se vocês estiverem na disposição, eu achei que eu ia fazer isso aqui muito mais rápido do que eu, eu, tinha, eu fiz até agora. Então vamos refazer o tradutor. A gente fez. E aí agora eu queria deixar as coisas mais bonitas. Acho que isso aqui não vai levar muito tempo. A gente vai só experimentar algumas coisas. E eu vou usar o tema dessa coisa que a gente já fez para deixar bonito e pronto. O que, que vocês acham? Pode ser? Tá valendo? Vamos estilizar, sem mexer em muita coisa. Aqui. O Luiz fez uma pergunta massa aqui, antes da gente ir pra essa parte. Porque o evento none? Porque o evento, ele fala qual foi o botão que foi pressionado. Em qual lugar ele tá da tela, sabe? Em qual lugar esse evento foi gerado. Tem várias coisas nesse evento. E o evento, para mim, meio que não interessa, né? Porque... Eu, eu, eu não quero saber a posição de nada. Se eu estivesse desenhando no canvas, talvez eu quisesse saber do evento. Mas nesse caso eu só queria que ele pegasse uma coisa que está num lugar e fizesse a tradução. Então tá tudo bem. Dali, vocês estão empolgados, né? Alguém fez uma pergunta aqui que eu achei pertinente: e se eu selecionar o idioma, ele já atualiza a tradução? Poderia ser também. É só colocar um, <laughs> um evento lá associado. Para quando mudar, né? O on change daquilo ele executa, tipo, é de boa de fazer isso aqui. Mas eu vou correr aqui, Marconde só para gente terminar esse estilo aqui. Bom, existem várias bibliotecas. Vocês viram que tipo assim é meio chato criar estilos. A gente precisa de uma coisa, de outra. Mas tem pessoas que são maravilhosas nesse mundo e que já fizeram essas coisas para gente. Então, uma delas é o ttk temas ou ttk themes. A gente pode usar ele, e ele tipo, é uma extensão que basicamente traz várias coisas que a gente tem no Linux. Por exemplo, ah, coisas no, ah, no KDE são feitas com um tema em geral chamado Breezy. Então tem esse tema aqui. No Ubuntu, a gente usa o Yaru. E a gente pode instalar ele aqui. Eu costumo usar o Arc antes, quando eu estava usando I3. Então dá para usar vários temas aqui. E o custo disso aqui é literalmente um pip install ttk temas. Juro. Vamos ver, Então massa. Vamos lá. A poetry é de ttk temas, temas do ttk. Uma uma melhoria é deixar o combo box editável. É só deixar ele como read only também. Se vocês quiserem, bom, o código vai ficar no repositório. Todo mundo pode adulá-lo, para não dizer outra coisa. E aí, como que a gente faz esse esquema? Então, como é que a gente usa isso aqui? A gente vai trocar a janela do TK pela janela do TTK Teams. É sério, é literalmente, é só fazer isso. Então, a gente vem aqui. TMDTK. E trocar isso aqui. Tipo assim, de um jeito bem simples. Eu juro. Juro. Eu vou, eu vou fazer em código. Porque eu sei que em código é muito mais interessante. Porque a gente consegue ver o resultado. Então, legal, eu vou fazer o seguinte: from TTK Teams. Importe e a gente fala qualquer é coisa que a gente quer importar, que é o temed. Então, tk temificado. Isso aqui, ó, é em maiúsculo o temed e o tk. Então, temed, tk. E basicamente agora eu não preciso mais importar o tk. Eu vou deixar ele aqui, porque aqui eu vou fazer algumas coisas interessantes. Onde eu tô manipulando essa janela, eu vou subir isso aqui. Para gente poder manipular e fazer outros comentários sobre as coisas que a gente estava fazendo. Então, por exemplo, aqui é a janela TK default. E eu vou comentar ela aqui. E eu vou falar o seguinte. Janela recebe... Uh, o meu tema Punks Code do Emacs é o Rebecca. Então, por exemplo, eu falo que a janela tem TK TK temido, é o TK tematizado. E aí eu só preciso literalmente falar qual é o tema que eu quero usar aqui. Calma. Então, o tema, por exemplo, um tema que eu gosto é o Arc. Vamos rodar isso aqui e ver o que, que vai acontecer com a nossa aplicação. Python, tradutor. E aí! Temos um tema muito mais esquema aqui. Olha como está bem mais bonito. E bom, tá feio por um motivo muito específico aqui. Eu precisava de um de um outro, como eu posso dizer? Uma outra coisa para empacotar tudo isso em volta. Você tá vendo que algumas coisas estão com wrapping, outras não estão, né? Por exemplo, tudo que tá no Tk frame tá, e o que não tá no frame tá feio ainda. Então vou fazer o seguinte, eu vou criar um um frame geral aqui, só pra gente poder mexer com isso. Então a gente tá aqui e eu vou mexer com esse frame geral. Então, frame recebe TTK frame e nesse TTK frame eu vou falar o seguinte: frame geral, que é uma coisa onde tá todo mundo aqui dentro. E eu vou vir aqui e vou falar pro meu frame de entrada, onde eu tinha criado esse frame, que ele herda do frame. Ele tá no frame geral, e eu vou falar pro frame de saída: frame, saída. Que ele também está no frame geral. E eu vou falar para o botão que a gente tem aqui embaixo que ele também está no frame geral. E agora eu vou executar e vamos ver o que acontece. Hum. Nada acontece. Feijoada. Por quê? Porque eu não dei o pack no frame geral. Ponto. Pack. Massa. Ó, já começou a ter uma cara mais interessante. Mas eu esqueci de falar para a entrada e para a saída. Que eles também estão no frame geral. Frame geral. E aqui eu tenho a entrada. E a entrada também tá no frame geral. E aqui começou a ficar complexo demais esse, esse código. Vamos lá, frame geral, tal, tal, tal. Beleza. Python tradutor. Olha, já ficou muito mais bonito. Sério, tá muito mais bonito. Esse botão ainda tá feio. Porque era o botão do TK E eu precisava que ele fosse um botão do TTK E não um botão do TK Então TTK.button Vamos rodar agora Ah, ah lembra que ele não tinha fonte A gente vai ter que criar um style pra ele Mas tudo bem Olha, já tá muito mais legal então, A gente já tem até uma corzinha aqui Uma coisinha Pô, ficou muito mais massa Já tá bem mais legal de brincar Legal. O que que acontece aqui? Aqui eu tenho esse text, que eu também posso usar ttk.text na saída, pra ele arrumar a fonte. E o ttk não tem text. Hum, interessante. Então a gente vai ter que estilizar esse widget também aqui. Mas beleza. Deu pra vocês sacarem mais ou menos a ideia? Então agora eu posso trocar isso aqui pra qualquer outra coisa que me apetecer aqui. E quais são os outros temas que existem aqui? Vamos lá na doc do... DTK temas, porque existem muitos, muitos temas. Então a gente tem Adapta, Aquativo, Arc, Black. Ó, o ACMM falou que o tema escuro ficaria excelente. Então, massa, eu vou vir aqui e vou trocar esse tema pelo Black. E aí, aqui é sempre em minúsculo. Vamos ver o que, que acontece. Ó. O botão vai pro lado, assim, tipo. Pô, ficou interessante. Eu não consigo escrever aqui. Traduzir. Massa. Legal, ainda existem algumas coisas que podem ser trabalhadas aqui, mas basicamente ele já resolveu metade dos problemas que a gente tinha. Legal. Se a gente trocar, por exemplo, tem um outro tema preto que é mais bonito. Ó, tem o Breezy, que é o tema do QT original lá do. Tem o Equilux. Que a gente pode trocar aqui. E é só trocar, tipo, minúsculo. Legal. Temos um outro tema, ó. Esse tema parece mais interessante. Eduardo. Cara, funciona. Bem. E a gente pode trocar por vários outros temas. Tem várias coisas aqui. Ó, o tema do Ubuntu, Radiance. O tema novo do Ubuntu, que é o Yaro. Então. Pode dar para fazer muita coisa e muita coisa legal e bom tá tudo pronto. Bom você viu que tipo assim a gente vai ter que corrigir algumas coisas aqui para ficar excelente como aquele botão, o texto, mas você viu que a gente tem que estilizar pouca coisa e não tem dark lá aqui. Esses temas são temas do Linux originais. Então se você quiser vir aqui você pode vir em Theming e ele vai dar um pacote com todos os temas e aqui tem várias coisas que você pode mexer nos temas então por exemplo ah, qual que é o nome do tema brilho saturação ah, rio é a intensidade da cor que não é saturação preservar a transparência output dir dá para fazer várias coisas aqui que são muito legais e aqui tem um exemplo de como download nos temas o que que tem que acontecer de onde tem que ir bom tem algumas dicas aqui se vocês quiserem mexer nisso aqui depois Daria pra colocar... Com box com tema escuro. Dá pra colocar a CMM, mas vai ter que mexer um pouco no tema. Então, pra isso, tipo assim, eu acho... Eu gosto bastante do... Dos temas do TTK, mas... Coloca o Breeze aí pra ver. Beleza. Aqui. Tipo... Ó, oh, o botãozinho. Azulzinho. Ficou massa. Manda o link aí, Edu. Pô, manda sim. Tá tudo nos slides, mas eu, eu mando aqui também. Não tem problema nenhum, não. Posso mandar. Então, esses são o link dos temas. Então, para quem quiser brincar, eu mandei o link errado, mas tudo bem. Eu quero temas. Então, massa. Já dá pra deixar as coisas bem mais bonitas e fazer as coisas de um jeito bem mais elegante e. Interessante aqui. Um outro esquema de temas que eu também gosto bastante é o. Aí, aqui tem um exemplo, um exemplo bem feio na real que eu fiz aqui, mas só para vocês entenderem como declaro as coisas. Tem um outro tema que eu gosto muito, que é o TTK Bootstrap. Eu acho que é o melhor tema do TK de todos os tempos. É o TTK Bootstrap, ele é baseado no Bootstrap. Bootstrap é aquela biblioteca do Twitter e tudo mais e também é só dar pip install ttk bootstrap selecionar a cor selecionar o tema e segue a vida e aqui ele é mais legal porque ele é um pouco mais inteligente do que os temas do ttk então eu vou comentar isso aqui e vou falar aqui ó janela do ttk dos temas do ttk e agora eu vou fazer o seguinte eu vou abrir um janela do TTK bootstrap. E agora pra gente fazer do bootstrap é, bom, é o mesmo esquema, né? Tipo assim, você vai lá no bootstrap, aqui é um pouco mais simples até. Então vamos lá. Ah, uh, cara, essa Bilib tinha que tá importada antes aqui. Né? Edu já teve live de Airflow já. Foi o Juan, pessoa maravilhosa que deu essa live também. Então from TTK bootstrap bootstrap import... Um, style. Import style. Eu... Esqueci de instalar a lib, né? E eu não sei se esse é o exemplo válido também. É, é style. Acertei. Uh, então eu vou fazer o seguinte. A uh, poetry edge poderia ser pip, ttk, bootstrap. Agora as coisas vão começar a ficar mais bonitas na minha humilde opinião. Então, a gente vai ter um estilo, ou style, ou tema, ou qualquer nome que você quiser dar pra isso. Estilo, style, pra ficar mais style. Fui enganado, achei que o melhor teria que o ter, TK era o Breeze. Cara, eu gosto do Breeze também. Style. E aqui, por exemplo, eu vou falar que a janela ela é o style.master essa variável que a gente criou em cima ponto master e basicamente é só isso que eu tenho que fazer e em teoria isso aqui já tem que estar tá funcionando se eu não me engano ah olha que massa aqui ele já mexeu nas coisas já criou cores diferentes é muito legal Eduardo foi a feira enter massa pô e aqui ele já criou alguns temas e Pô, tem muitos temas legais. Eu gosto aqui de um tema que chama Pulse. Porque eu gosto da corzinha. É a mesma cor que eu usei na live de Kiwi. Pulse. E aqui a gente tem, ó, beleza, Roxinho, legal. Traduzi. Eduardo foi à feira. Pô, é muito legal. E aqui também tem, tem uma outra variedade muito grande de temas que você pode usar. Que são os temas do TTK Bootstrap. Eu vou copiar aqui, vou mandar para vocês. E tem tipo assim, tem uma gama gigantesca de temas aqui. Aqui ó, Cosmo, Journal, Literal, Lumen, Mint, Pulse. É, é muito legal, muito legal. Coloca um dark. Pô, a gente pode vir aqui na galeria. E a gente pode ver, eu acho que é no Handbook. Deles tem tipo assim: Quais que são os temas? Ah, aqui, ó. Dark Themes, aqui. Ah... E aqui tem o Darkly, Cyborg, Super Hero, Solar. Eu prefiro o Darkly. Vamos lá: Darkly. Paran! Ó, oh, um tema mais escurão. Cadeira Solar Massa. Já tá funcionando. O botão tá de uma coisinha bem legal aqui. O, o TTK, temas, temas do TTK. É, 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 cara, é exatamente por isso que eu tô perdendo bastante tempo falando sobre isso. Tipo, eu comecei a falar do style tal, não sei o que lá. É, essa é a minha resposta para toda vez que alguém fala isso. Tem um outro tema aqui. Eu acho sensacional. A gente não vai usar. Eu deixei aqui nas referências dos slides alguns links depois para vocês futricarem, porque tem coisas muito legal, muito legais. Mas eu gosto em especial desse tema aqui, que é o Custom Tkinter. Eu vou mandar o link aqui para vocês, porque aqui a gente consegue tipo criar uns widgets mirabolantes. Assim, ele é... você muda tipo se tiver no Mac. Tem muda do automático pro branco pro preto, ele já faz o change sozinho, é, é muito legal. Então aqui lá no final, tipo eu já mandei isso para vocês, tem o Azure TTK que eu também acho um outro tema sensacional que também pode usar, que também tá de boa, tá aberto e é um tema diferente. Então esse esse menino que fez o RD Band, ele escreveu vários outros temas. Tem o Sam Valery, o Forest. Aqui no Git dele, vocês vão achar, tipo assim... E ele se diverte fazendo, olha, esses temas aqui. São muito legais e são totalmente... Tá de graça aqui aberto. Você pode simplesmente instalar e usar. Então, tem várias coisas interessantes que dá para fazer com isso. E é super massa, super divertido. E pode usar, sabe? Tipo, não tem nenhuma restrição. Essa é a coisa maravilhosa disso. Então, o tentar tem muitos temas e são super legais assim. Uma outra coisa que eu queria mostrar para vocês que eu não mostrei ainda é o TkInterPP, PP, que é uma outra coisa que são extensões de widgets que não existem no Tkinter. Calendário, editor de texto com linha, abas. Tipo, tem vários outros widgets aqui que são interessantes. Tudo isso tá no, tá no, no na referência dos slides, tipo, tree Bom, tem, tem muita coisa aqui, e ele criou vários widgets diferentes que o TK Inter não tem, e você pode usar no TTK com tema, sabe? Tipo. Dá para fazer muitas coisas interessantes e é bem. bem massa. Então, pra gente finalizar e falar que falamos de todo o assunto TK Inter, faltou a gente gerar um executável disso aqui, né? Pra gente ter um executávelzinho. Top poder distribuir isso aí um XZ um bin do Python ou um bin do Linux qualquer outra coisa para a gente poder fazer isso então eu acho que a gente que vale a pena a gente parar e olhar para isso Luiz muito obrigado pelo teu super chat querido espero que tenha sido proveitoso até aqui tamo junto e a gente precisa gerar um setup. Vamos gerar um executável, e para fazer um executável eu vou usar o CX Freezy, porque eu acho que o CXFreeze é uma coisa legal e funciona bem para esse caso, por causa do TKinter. Poderia usar o, o PyInstaller ou qualquer outra coisa. O PyInstaller tem um problema com o TTK Bootstrap, exatamente, porque ele não consegue renderizar umas coisas específicas do Pillow que estão lá na Lib. Tem uma, eixo, tem uma eixo aberta. Bom, eventualmente isso vai ser corrigido. Já já, em uma próxima versão. Então, legal. Agora a gente vai gerar o executável Só aqui. Para gerar o executável, eu preciso ter um setup. Setup.py. Basicamente, a gente só precisa de dois arquivos aqui: o tradutor, que é quem a gente vai buildar, e o setup.py. Tudo isso aqui, ignorem, são arquivos que a gente gerou durante o tempo que a gente estava conversando aqui sobre todas as coisas que. Existem nesse contexto vasto mundo da internet. Então, eu quero gerar o build com o CX Freeze, porque eu falei sobre isso numa live passada, que era o dos executáveis. A gente viu o installer, a gente viu o, o PyOxidize, mas a gente não viu o CX Freeze, que é um outro gerador que é interessante. Então, eu vou dar um poetry, poetry, add, ex, freeze, que é um outro gerador e a gente pode importar ele aqui. E aqui, me decepcionei com o PyInstaller quando fui compilar uma UI que fiz. Tinha que existir uma pasta de executáveis, senão ele não funcionava. Cara, o, o PyInstaller ele é muito legal, mas ele tipo tem alguns problemas para renderizar algumas coisas. Então vou fazer o seguinte, from cx_freeze. Uh, Bom, todo o código que eu vou digitar ele tá aqui no, no slide. Talvez eu digite com algumas mudanças aqui, mas vocês vão superar. O freeze é com C maiúsculo aqui. Então, CX Freeze, uh, import, setup e executable. O setup é a função que a gente usa para gerar o executável. E o executable. Executables. É, um, é uma coisa que eu falo qual é o arquivo Python que eu quero executar aqui. Então, o executable é para isso. Então eu passo aqui uma lista. Eu vou quebrar isso aqui para ficar bonitinho. Uma lista de Executáveis, só para vocês sacarem o que tá rolando aqui. Então, aqui eu vou falar qual que é o meu arquivo. Então, por exemplo, meu arquivo é o tradutor.py. E aí, aqui eu tenho que falar uma base aqui, mas isso aqui a gente vai ver daqui a pouquinho, enquanto eu termino de escrever. Então, massa, como que vai chamar o nosso projeto? Name, eu quero que ele se chame, sei lá, uh, tradutor doduzão. Freezy é com C mai... <laughs> Freezy é com F maiúsculo. É e x Freezy começa. Bom, você entendeu. Deu, deu tudo certo. Tu entendeu. Então vai ser o tradutor do duzão. Sei lá, qualquer nome aqui. A versão 1.0. Eu, eu tô viajando aqui. Não, tem uma hora que nem eu aguento mais. Tipo, sei lá, eu tô há três horas falando praticamente sem parar. Eu começo a falar coisas sem sentido. Tá tudo bem. Tá tudo bem. A gente vai superar. Então, beleza. Description. Description. Tradutor feito na live de Python. E aqui eu só preciso passar algumas opções. Options. A ah, tradutor. Onde que eu escrevi errado? Imagina o cara lendo as propriedades do que e depois ele vê esse meta <laughs> Traduzão. Ah... <laughs> uh, então, options aqui é os, pa os pacotes que eu quero incluir no meu exe aqui, por exemplo. Ah... Uh... Build. <laughs> nem, eu, nem eu tô me aguentando aqui, tipo, com as piadas. Então, aqui eu também preciso colocar algumas coisas, coisas que eu preciso que ele instale durante esse build. Então, massa. para instalar esse build aqui, eu vou fazer o seguinte. Eu preciso falar: olha, o que, que eu quero que você instale pra isso aqui funcionar top das galáxias. Então, eu preciso passar uma lista. Então, eu quero o TK Inter tkinter. Inter, E a gente vai deixar o t TTK Bootstrap? Pode ser? Vocês preferem o, o TTK Teams? Bom, depois vocês veem isso aí. E tá tudo massa. Tem problemas colocar uma imagem no TK Inter e gerar um executável? Não, Felipe, não tem problema não. Tu vai ter só que gerar esse. Vai ter que falar onde tá o dado que você quer carregar, porque não dá para colocar a imagem dentro do código, né? Então, você precisa falar: olha, tenho arquivos nessa pasta, traz esses arquivos estáticos junto comigo. E aqui esse Base é uma parada que, tipo, para quem usa o Windows é bastante importante. Porque eu poderia falar o seguinte: Base igual none, porque eu não quero nada, mas se for no Windows, eu preciso trocar o, o sistema de janelas para o 32 g Porque sim. Porque a gente tem que fazer isso. Então, por exemplo, eu vou fazer o seguinte: if you platform. Então, se a plataforma for Win32, eu estou colocando isso aqui porque se alguém estiver rodando esse código no Windows, ele não vai funcionar por causa dessa linha. Então, vou deixar aqui. Para mim, não vai mudar nada. Então, uh, Win32. Se eu não me engano, é isso aqui. E eu preciso saber qual que é a minha plataforma. Então, uh, from sys import uh, platform agora como a gente já tem o cx-freeze instalado ah e esse base é o base que vem para cá se como eu já tenho o cx-freeze instalado eu posso dar um python setup build se tudo deu certo agora é a hora que a gente vai dormir <laughs> obviamente não deu certo, porque o, in, o includes tem algum erro no. Cara, peraí, eu fiz alguma coisa aqui. Executable tal, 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 build.xz, unhashable. Peraí, eu, eu fiz alguma coisa aqui. Cara, no options tem uma chave chamada z e o valor dessa chave é includes. Includes, eu preciso falar, né? O que, que eu quero incluir aqui. E a chave dela é o TK Inter e o TK Bootstrap. Agora funcionou. Rufem os tambores. Vai demorar um tempo para buildar. Era isso, eu esqueci do includes. É porque eu poderia fazer um includes e tenho um excludes também, que é tipo assim, ah, quando eu não quero que ele use uma determinada lib para fazer isso aqui. Então, tá tudo bem, vai funcionar. Uh, bom, se tudo deu certo, eu venho aqui no build e eu tenho que ter um Linux SXZ, e aqui eu tenho o tradutor, é um binário Deixa eu ver isso aqui, ls. LHA. Massa. Ele é executável aqui, ó. Ele lê, escreve, executa. Lê executa, lê executa. Funcionou. Temos um binário. Então se eu vier aqui e der só um execute nisso aqui. Yeah. Funcionou. Funcionou. Viu o dado da galáxia funciona? Legal. Se você tivesse rodando isso no Windows, por exemplo, eu vou mostrar aqui a estrutura de pastas que ele gerou aqui. Ele então, gerou um build. Ele tem esse xz Linux. Se fosse Windows, ou se fosse Mac, seria xz Mac, xz Windows. E aqui dentro ele tem o tradutor, que é esse arquivo binário, e é o meu arquivo maravilhoso. E ele tem 3.7 mega. E a gente está com ele aqui. Nossa! Legal! Temos um binário. Nice demais. Incrível. Ah, João, Vitor, eu te respondi antes da tua pergunta chegar. É, é, o, é o delay. É o delay. Tá tudo certo. Bom, eu acho que essa foi uma boa introdução. A gente viu um pouco de tudo, a gente viu um pouco de temas, viu um pouco de estilização, criamos uma aplicação, geramos build, colocamos tudo bonito. Eu acho que eu consegui cumprir minha missão em quase três horas. <laughs> Bem mais do que eu gostaria de ter criado. Ah, olha aqui, aqui. Muito massa. Eu fiz aqui diferente, ó. Tipo, eu tinha criado fora e ficou mais bonitinho aqui, né? Includes TK Inter, Build XZ, tal, tal, tal. Options. Funcionou. E aqui, como instalar o CX Freeze, como gerar o executável, porque alguém pode ler esses slides depois. E agora é a hora que eu falo para vocês que esse canal só acontece por causa de uma campanha de financiamento coletivo que é maravilhosa e que faz com que eu possa comer e tomar água e fazer essas lives incríveis que levam três horas. Tipo assim, para fazer isso aqui leva bastante tempo, então vocês sabem que tipo é uma dedicação bem grande. Tipo, para fazer uma aula de três horas dessa, eu preciso ter. Estudado muito e ter visto muita coisa, então as campanhas de financiamento possibilitam com que eu tenha tempo para fazer isso, em vez de, sei lá, tá produzindo uma coisa que não é conteúdo para vocês. Então tem aí as campanhas, os links estão na descrição, o Pix também tá lá. Quem puder contribuir com apenas 5 realetas, tá bem-vindo e tudo mais. É isso. Muito massa. E aqui tem uns links legais de coisas que a gente abriu, o Pai Designer, mais o Idigates, mais temas e todas essas coisas estão aqui. Eu vou copiar esses links e colocar na descrição do vídeo. Assim que eu vou tomar uma água aqui, dar uns um 10 minutos sem falar, porque eu tô precisando. Eu pego e atualizo esses links aqui e faço os uploads de tudo. É isso. Deixa eu mandar um beijo para vocês aqui de pertinho. Muito obrigado. Eu não sei se vocês notaram, mas a qualidade do da imagem, teoricamente, deveria estar melhor agora. Que eu dei um grau aqui nas coisas, iluminações e câmeras. Espero que vocês tenham gostado e que tenha ficado legal. Me deem feedback sobre isso lá no grupo da live de Python, porque. William, o, o... tem o código copy cola aqui na descrição do vídeo, se tu quiser pegar lá desculpa te dar trabalho e é isso aí, um beijo conversem comigo no dá um tapa no like eu adoro dar um tapa no like eu vou... é isso não tenho muito o que falar semana que vem a gente conversa mais semana que vem a live vai ser sobre aqui tá a chave Pix pra quem queria saber a chave Pix quem foi que deu dislike? Cara, as pessoas sempre dão dislike. É isso. Até semana que vem. Beijos, beijos. E se você passou por aqui e aguentou até aqui depois, comenta aí embaixo. Fala. Resistir até o final. Tamo junto. E é isso.